da 19ª Legislatura. A presidência solicita às deputadas que façam o registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando Registre Presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. Após o registro de presença, a presidente suspende a reunião por alguns minutos. Precisa marcar, não, né? Não, precisa não. Marca lá. Eu vou descer rapidinho, então, qualquer coisa. Tá, obrigada, Flávia. Considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e realizar audiência pública. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater a importância do reconhecimento do Dia da Consciência Negra e de seu significado na perspectiva das mulheres, em especial das mulheres negras. A presidência convida a tomar assento à mesa as seguintes convidadas. Eu queria só fazer um registro aqui, gente, antes da gente compor a mesa. Em função da situação de pandemia, né, e cumprindo aqui os protocolos, hoje a gente não tem condições de colocar todas as nossas convidadas aqui na mesa conosco. Mas todas e todos terão fala, vão usar o microfone ali do púlpito para fazer o seu pronunciamento. E também, em função da pandemia, a gente trabalha no sistema que a gente chama de sistema híbrido, né? Então, tem algumas participantes, algumas convidadas que vão participar virtualmente. Então, eu vou convidá-las, mas aí a gente vai escutar, né, o pronunciamento dela através aqui do Zoom da Assembleia. Então, representando as nossas convidadas, eu convido para tomar assento aqui na mesa conosco. Primeiramente, registro a presença, de modo virtual, da senhora Valdinalva Barbosa dos Santos Caldas, que é presidente do Conselho Estadual de Promoção da Igualdade Racial e representante dos ciganos na Comissão de Povos e Comunidades Tradicionais de Minas Gerais. Valdinalva nos acompanha virtualmente. Para tomar assento conosco, aqui à mesa, eu convido Cleonice Amorim de Paula, bacharel em Direito, especialista em Ensino Superior e membro da Comissão de Heteroidentificação dos Candidatos às Vagas Destinadas a Negros e Pardos no Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Registro também a presença da nossa convidada, que nos acompanha no sistema remoto, a Edna Correia de Oliveira, que é presidente da Federação das Comunidades Quilombolas de Minas Gerais. Seja bem-vinda, Edna. Convido para tomar assento conosco aqui à mesa a querida Digian de Assis Costa, servidora pública e liderança comunitária em Chapada do Norte, Minas Gerais. Registro a presença, de modo virtual, da companheira Denise Maria Pereira de Castro, coordenadora da pasta de mulheres da Unego BH e presidenta da Associação Habitacional 8 de Março, do bairro Barreiro e Adjacências. Seja bem-vinda, Denise. Convido para tomar assento conosco também na mesa a querida Bernadette Bernardes Leite, servidora pública da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Convido para tomar assento aqui conosco Alexandra Mara Felipe Fernandes, líder comunitária, representante da AMAD.
Ela é do município de João Molevade. Convido também, para tomar assento aqui conosco, Lúcia Rita Guimarães, secretária da Associação dos Moradores do bairro Vera Cruz. Convido ainda para tomar assento aqui conosco à mesa, Eliângela Carlos Lopes. Eli Lopes, cuidadora de idosos e militante contra o racismo. Registramos ainda a presença aqui conosco, no auditório, da Andresa Martins Ferreira, integrante da Associação Monlevadense Afrodescendentes, AMAD, e voluntária do Conselho Municipal de Proteção da Criança e do Adolescente em João Molevade. Registramos também a presença do professor e diretor da Escola Estadual Walt Disney, Marco Aurélio Oliveira. Marquinhos. E também das alunas, Caroline Fabiana Miranda, é assim mesmo que pronuncia? Seja bem-vinda, Caroline. Amanda Vitória Maximiliano e também Tailiane Barbosa de Oliveira. Certinho? Certinho? Tailine Barbosa de Oliveira. Sejam bem-vindas. E quero cumprimentar todos e todas que estão aqui, registrar a presença também da Michele, que veio também de João Molevade. Nós vamos, no decorrer da nossa reunião aqui, registrando as demais presenças. Quero também destacar aqui que nós estamos aqui nessa transmissão, nessa reunião extraordinária da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, que também está sendo transmitida através dos nossos canais de comunicação e também pelo Facebook do nosso mandato. Gente, nós teremos mais convidadas que vão chegar, estarão aqui na Assembleia conosco, mas já nos avisaram que vão chegar um pouquinho atrasadas em função da greve do ônibus, né, que nós estamos vivenciando hoje aqui no município de Belo Horizonte, e também mais presenças virtuais que vão se conectar daqui a um pouquinho em função de deslocamentos também que acabaram gerando algum tipo de atraso. Quero, antes da gente dar início à nossa audiência, como autora do requerimento que deu origem a essa audiência, dizer algumas palavras, pouquíssimas palavras, porque a nossa mesa aqui, né, por si só, representatividade pura, né, já vai dizer tudo o que a gente gostaria de compartilhar nessa data. Mas eu não posso deixar de abrir essa nossa audiência sem registrar que, infelizmente, aqui no estado de Minas Gerais, nós temos dados compartilhados da Secretaria de Segurança que mostra que, pelo menos uma vez por dia, se registra algum crime contra o racismo, algum crime de racismo aqui no nosso estado. E isso é muito grave, ao mesmo tempo que sabemos que a maioria, a grande maioria dos casos não são registrados. Então, nós estamos falando de um número muito grande, né? Eli, inclusive, vai compartilhar conosco um pouquinho, né, Eli? Sim. De uma situação que ela vivenciou em pouco tempo. Mas a audiência ela foi motivada pela importância que tem para todos nós, especialmente para nós, que somos população negra, parda, mulheres negras, periféricas, que representamos os povos tradicionais, é muito importante falarmos do Dia da Consciência Negra. É muito importante falarmos das diversas lutas que temos, de diversas lutas que nos antecederam e do tanto que nós ainda temos que lutar.
Eu comentava com a Nice, vou tomar a liberdade, Nice, de chamar como eu te conheço, que a gente chega numa situação que nós não podemos dar um passo para trás nem para pegar impulso. A sociedade nos cobra até hoje e nos exige uma postura de resistência e de luta cotidiana, todos os dias, todas as horas, a todo momento. E o Dia da Consciência Negra, ela é uma data que marca a nossa luta contra o racismo, a nossa luta contra toda e qualquer forma de desigualdade. E é um pouco dessa trajetória, das vivências, das lutas, das dificuldades, mas também das superações, da expectativa, é o que nós vamos discutir hoje aqui na audiência. Eu trouxe alguns dados para a gente poder compartilhar, mas eu não vou tomar o nosso tempo aqui das nossas convidadas, que são, na verdade, as pessoas que hoje vão compartilhar com o Estado de Minas Gerais as suas vivências e deixar aqui para a gente tarefas, né, para, enquanto sociedade, a gente desenvolver. Antes de iniciarmos, eu quero registrar aqui também, com muita alegria, a chegada de mais uma das nossas convidadas, Yara Lopes. Boa tarde, Yara, seja muito bem-vinda. Yara, que é líder comunitária e coordenadora do Centro de Vivências Agroecológicas do Taquaril, CEVAI. Yara, seja muito bem-vinda. Vou passar a palavra para nossa primeira abordagem aqui, para a Valdinalva, que é... Ela vai estar participando conosco de forma virtual. A Valdinalva, que é presidente do Conselho Estadual de Promoção da Igualdade Racial e representa também os ciganos na Comissão de Povos e Comunidades Tradicionais de Minas Gerais. A Valdinalva, gente, ela preside esse conselho em âmbito estadual, também participa do conselho em âmbito municipal, o COMPI. Tive a oportunidade de estar com ela no sábado, né, Valdinalva? Numa atividade também do Conselho de Belo Horizonte. E ela vai falar para a gente um pouco da vivência dela, da trajetória dela, mas também falar da perspectiva de como o Conselho está acompanhando as ações que deveriam ou que estão sendo realizadas pelo Estado de Minas Gerais. Valdinalva, pode abrir o seu microfone. Seja muito bem-vindo, obrigada pela presença. Me escutam agora? Boa tarde, consegue me escutar? Boa tarde, conseguimos sim. Seja muito bem-vinda, viu? Muito obrigada. Em primeiro lugar, eu quero agradecer, né, esta oportunidade muito, né, que é muito importante para nós, principalmente para mim como pessoa e como mulher aqui neste local. Como a deputada Ana Paula me apresentou, eu sou Valdinalva Carlos. Hoje eu estou presidente na família Conepir, que eu não entendo Conepir como conselho, mas sim como família, porque eu acredito que se a gente entender que somos uma família, né, nós entendemos também que juntos somos mais fortes. Falar um pouco da trajetória da Valdinalva. É um pouco complicado, porque a trajetória da Valdinalva é de luta. Mas eu estou aqui hoje para falar da trajetória dessas mulheres maravilhosas que a Valdinalva hoje está aqui representando. São as mulheres negras, as mulheres indígenas, quilombolas, ciganas. São mulheres de todos os povos tradicionais, povos de terreiros, catadores de flores, e mulheres, né? São várias. E quando eu entrei no Conselho, né, de Igualdade Racial no Conepir, eu enfrentei uma dificuldade muito grande sendo mulher cigana, principalmente no meio do meu povo, que no início existia muito machismo, que lugar de mulher, assim dizendo, é no fogão, né, atrás das panelas. Mas eu aprendi que nós mulheres somos importantes, né, não só pelo fato da gente ser mulher, mas porque mulher, ela dá vida ao homem, não só ao ser feminino. E as mulheres, elas enfrentam muito mais racismo
do que um homem, por exemplo. É, eu costumo, em determinados lugares, falar sobre minha luta, às vezes, igual aconteceu no município de Juiz de Fora, a gente conversar sobre temas relacionados ao racismo, e antigos gestores dizer que não trata com mulheres e sim como homens. Mas, nesse dia de hoje, eu quero dizer que eu me espelho muito no movimento dessas mulheres negras. Foi por causa do sofrimento delas lá atrás que hoje existe o Conselho de Igualdade Racial. Hoje existe a Comissão de Povos e Comunidades Tradicionais. Hoje existe a Valdinalva que está aqui. Eu acho que eu deveria parabenizar essas mulheres que são, foram e servem de exemplo para mim. E aproveitar também o dia de hoje, solicitar das nossas deputadas que faça do dia 20 de novembro um feriado, né, para reparação. Porque eu acho que esse povo merece, acho que nós merecemos. Porque a partir do momento que eu estou aqui como Conepir, eu não estou como cigana, eu estou como cigana, quilombola, né, essas mulheres negras, lindas, maravilhosas, que eu entendo que eu também sou, que está no meu sangue, como indígena. Mas a minha preocupação muito grande é que nesse dia também marca-se o racismo enfrentado por esse povo, o racismo enfrentado pelo povo tradicional. No Conebi, nós temos, oh, deputada, recebido muitas denúncias. Denúncias estas que até pelo cabelo, né? Preconceito do cabelo de uma mulher negra, um cabelo lindo, maravilhoso, até nisso para tirar um documento de identidade. Isso é um absurdo. Vejo pessoas, né, negras morrendo na mão de brancos. Mas eu queria tanto deixar um apelo aqui, principalmente para todos os políticos, que não deixa partido dividir a luta. Deixa um pouco o partido de lado. Une, anda de mão dadas todo com o só objetivo. É muito triste quando a gente recebe denúncias também das mulheres, quando vão ter meninos, né, gerar seus próprios filhos. Lá são tratadas com descaso. Por quê? Por causa de racismo. A minha luta hoje é contra o racismo, contra a discriminação, contra o preconceito e contra a xenofobia. Eu quero dizer para nós mulheres, falo nós porque é para mim também, não vamos abaixar a cabeça. Vamos fazer de hoje o nosso dia de vitória. Vamos mostrar para o mundo que não é por causa de cor de pele ou etnia, seja qual etnia que você seja, isso não nos faz mais menos do que outras ou nos coloca lá fracas. Muito pelo contrário, nós mulheres somos poderosas. Nós mulheres carregamos dentro de nós o dom de gerar um filho. Quando a gente gera um filho, isso significa que a gente tem uma força tremenda. Nós somos ser superior. Então, quero dizer para você, mulher, olhe para você, não se abaixe, mostre para todos o seu grandioso valor. Eu quero parabenizar essas mulheres negras que são gestoras, essas que são lideranças. As mulheres mais velhas, as nossas mais velhas, que aqui nós chamamos de mais velhas, né? O sofrimento que vocês passaram, deixaram para a gente como exemplo. Mas eu quero deixar uma mensagem para os nossos governantes. Vamos combater o racismo, a perseguição, discriminação, preconceito, ciganofobia. A minha luta maior é contra racismo, é contra preconceito. Muitos dos nossos estão morrendo. Você, que é um governante municipal ou estadual, tragam para dentro da prefeitura ou do estado o Conselho de Igualdade Racial. Faça um apelo também para essa quinta COEPI e a quinta CONAPIR, que está vindo aí agora, que nós, povos tradicionais, que somos vítimas de preconceitos,
possamos participar e lutar pelo nosso direito. Já está na hora do Estado tomar atitude e trazer sobre si essa responsabilidade. Eu só gostaria de saber por que quanto tempo, ou então entender, por que quanto tempo se luta contra o racismo e até hoje eu não vejo mudança. Então, eu peço para vocês, quando vocês olharem, passarem na rua, olharem para uma mulher de cor negra, ou para uma cigana, ou para um indígena, olhe primeiro para dentro de você. Olhe para ver se o seu coração é branco ou se o seu coração é negro. Mas, no mais, eu quero parabenizar esse trabalho tão maravilhoso, agradecer essa oportunidade de estar aqui hoje, comemorando o Dia da Consciência Negra, o dia 20 de novembro. E como presidente do CONEBI, eu quero fazer um apelo para as nossas deputadas, que eu respeito, admiro, estimo muito. Faça desse dia um feriado estadual ou nacional. Peço diretamente para você, deputada Leninha, deputada Ana Paula Siqueira também, deputada Andréia de Jesus e os demais deputados aí presentes. Falo de vocês por causa da Comissão de Direitos Humanos. Faça um projeto de lei, foi solicitado esse pedido lá no evento, a deputada Ana Paula sabe disso. Vamos valorizar as nossas mulheres, vamos lutar contra o racismo, contra o preconceito, contra a xenofobia. Mas eu só digo para vocês o seguinte, a gente só consegue solução, só consegue vitória, se todos largarem um pouco a divisão política de lado e trazer o diálogo social. O que, que é um diálogo social para mim? É a sociedade civil apresentar a sua demanda, o governo escutar e tomar atitudes, tomar ações. Agradeço a palavra. Muito obrigada, Valdinalva. Nós agradecemos a sua presença aqui conosco, virtualmente, suas palavras, você que nos representa no Conselho Estadual, eu também sou membro suplente, né, do Conselho. E aproveitar aqui, Valdinalva, dizer que nós estamos tomando nota, registrando aqui, né, a demanda que está sendo apresentada para que possamos trabalhar aqui na Assembleia a data do dia 20 de novembro como um feriado em menção ao Dia da Consciência Negra. A gente tem esse dia, a gente quer feriado em alguns estados, em algumas cidades, não há uma definição, né, única no Brasil. Então, fica acolhida aqui essa demanda e nós vamos buscar trabalhar. Lembrar que, tão logo nós tomamos posse aqui na Assembleia, nós constituímos a Frente Parlamentar em Defesa dos Povos Indígenas, Quilombolas e demais comunidades tradicionais. Essa é uma frente ampla de trabalho. Eu sou uma das coordenadoras da Frente Parlamentar. E a gente tem trabalhado, Valdinalva, na frente, acolhendo também denúncias, trabalhando junto com o Estado, com as diversas secretarias, educação, saúde, assistência social, a garantia das legislações, do cumprimento das legislações e das políticas públicas para os nossos povos negros e tradicionais. Então, esta, gente, é uma legislatura muito significativa, muito emblemática para todos nós. Em 300 anos de história do nosso Estado, que completou no ano passado, essa legislatura é a primeira legislatura a trazer aqui para a Assembleia de Minas deputadas negras. Nós nunca havíamos estado representadas aqui nesta casa. E nessa legislatura nós somos 3 mulheres negras. E isso é muito importante de ser dito, porque hoje o nosso plenário aqui está repleto de nós. Mas é uma exceção. Quando a gente observa os espaços de representação política, os espaços de decisão política, muitas vezes, em várias casas legislativas, nós não estamos ocupando os assentos, nós não estamos ocupando os microfones, nós não estamos ocupando o espaço da decisão. E eu estou trazendo esse exemplo aqui, que é para
para a gente poder ter uma reflexão também sobre o racismo estrutural, que é isso, né? A gente, nossa população negra, nós somos 56% da população brasileira. Esse é um dado do IBGE. No entanto, quando a gente faz o recorte nos espaços de decisão, estou falando dos espaços de decisão política, mas a gente pode ampliar essa observação para os espaços de decisão nas empresas, nas instituições, instituições de ensino, né, nas instituições de saúde. Geralmente, não estamos ocupando esses espaços. E por isso é tão importante a gente refletir aqui sobre o Dia Nacional da Consciência Negra, que é um dia de celebração e também é um dia de conscientização sobre a força, sobre a resistência e sobre o sofrimento que a nossa população negra passou e passa ainda no Brasil. Os escravos foram submetidos a tratamentos desumanos e, até hoje, nós temos traços disso. Vale para cada xingamento, vale para cada piada sem graça, né? Chamado aí como racismo recreativo, né? Racismo recreativo, brincar com a nossa cor de pele. A gente precisa lembrar também que essa data, ela foi escolhida numa data importante de um dos maiores líderes negros do Brasil, que é Zumbi dos Palmares. É a data que é atribuída à morte dele. E de um líder que entregou a sua vida para libertar o nosso povo. Então, essa data, gente, ela é extremamente relevante. E nós vamos falar aqui não só do racismo, mas de toda e qualquer forma de discriminação e de toda forma de desigualdade social. Porque a desigualdade social, a fome, a falta do acesso às políticas públicas recai majoritariamente sobre nós, sobre a nossa população negra, periférica, rural. Então, a gente precisa falar sobre isso. Ainda é tabu. As escolas falam, mas reservam um período específico para falar. Só, às vezes, o mês de novembro, uma semana no mês de novembro, né? O mês de novembro, de uma realidade que é cotidiana. Eu vou passar a palavra aqui agora para Cleonice Amorim de Paula, para os íntimos podem chamá-la de Nice. A Nice, gente, ela tem uma trajetória de vida muitíssimo interessante, eu conheço, acompanho a Nice já desde quando eu nasci, né, Nice? Ela é bacharel em Direito, especialista em ensino superior, compõe uma comissão importante no Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Ela vai falar um pouco dessa trajetória para a gente. Ela também é sindicalista, então vai falar também um pouco dessa vivência dela, de várias lutas. E a Nice esteve conosco numa atividade virtual que nós fizemos, numa live que nós fizemos no ano passado, fazendo também uma reflexão sobre essa data. E ela foi convidada hoje para estar aqui por algumas colegas do gabinete, algumas pessoas da nossa assessoria, que se sentiram profundamente tocadas pela forma com que a Nice trouxe essa reflexão e como que ela convocou essas pessoas, Nice, para essa luta antirracista. Então, é com muita alegria, com muita emoção, que eu te convidei para estar aqui hoje conosco, para falar um pouquinho da sua bonita trajetória, né, e nos mobilizar cada vez mais para erguer a nossa cabeça, lutar pelo que nos é de direito e estender a mão para puxar os que não vêm após nós. Então, seja muito bem-vinda. A palavra é com você. Boa tarde, deputada Ana Paula Siqueira, que, para mim, é Ana Paula, na pessoa de quem cumprimenta todos da mesa. Boa tarde às pessoas que nos assistem presencialmente e através das redes, às expositoras que vão nos ajudar a refletir
um pouco mais nessa tarde aos servidores da Assembleia, aos quais cumprimento na pessoa da Bernadette. Por ocasião do Dia da Consciência Negra, a Comissão da Mulher nos traz essa oportunidade de reflexão e exposição de perspectivas e lutas, né, para as mulheres negras. Nessa conversa, eu trago um grãozinho do meu sal. Falar das perspectivas nos obriga a pensar em como chegamos a este ponto, como chegamos até aqui. E, por isso, e porque também estamos ancorados, né, e carregados nos ombros de gigantes, eu faço a minha saudação aos mais velhos, que aqui eu saúdo na pessoa da minha irmã Maria da Conceição de Paula. Como eu disse, chegamos até aqui carregados nos ombros dos nossos mais velhos, de nossas mães, pais, tias, avós, bisavós, nossos antepassados, aos quais um sistema de dominação impingiu o processo escravocrata mais cruel que já se teve notícia. Desgarrados de suas famílias, impedidos de falar suas línguas, obrigados a esquecer nomes e cultos, nossos antepassados foram sequestrados, levados para locais extremamente remotos e sem condições de retorno. Mesmo assim, se levantaram. Mesmo assim, se levantam, como bem traduziu Maya Angelou. Mesmo assim, nos levantamos. Nossos antepassados foram obrigados a exercer suas habilidades de mineração, agricultura, ourivesaria, construção e muitas outras para aqueles que não tinham a técnica que vários povos africanos dominavam. Para aquele que não era capaz de desenvolver nas suas terras, nos seus domínios, o trabalho dos escravizados, que, infelizmente, durante muito tempo, chamamos de escravos. Eram pessoas escravizadas. Aos que ainda não conseguem entender a profundidade dessa página do genocídio do povo de África, eu sugiro visitar a Sala do Navio Negreiro, no Museu Afro-Brasil. Às vezes que eu fui até essa instalação, que é um dos museus mais perfeitos que eu já vi até hoje, uma das minhas áreas de interesse é a museologia. Toda vez que eu fui lá, eu vi pessoas saindo de lá aos prantos. É uma experiência que todos os brasileiros, independente de cor, deveriam passar. Falar de perspectiva para a mulher negra é falar da luta das que vieram antes. É ter de dizer daquelas que, desapossadas da cultura de seus antepassados, fizeram resistir sua negritude no cotidiano. Cotidiano que é descrito para nós por Conceição Evaristo, Carolina Maria de Jesus, e um cotidiano que é explicado nos termos da academia por Lélia Gonzalez, Sueli Carneiro, por exemplo. Djamila, né, que hoje a gente tem mais acesso e que é um nome que nos traz de volta essas reflexões dessas que já vinham nos colocando, já vinham nos explicando academicamente, ainda que muitos insistissem em não ouvir. Somente agora, e desse ponto da história, podemos olhar para trás e ver quão absurdo e doloroso foi viver no sem ter nem mesmo como expressar aquilo que nos tolhia e afligia como estrutura social. Nem mesmo esse termo, racismo estrutural, havia. As estruturas de dominação escravagistas e machistas estavam tão bem instaladas que não havia palavra para o que sentíamos e para o que passávamos, pois não havia olhar para o povo negro do país. A partir de uma população acadêmica negra, pudemos nos reconhecer no que era dito. Produção acadêmica que, para existir, enfrentou todo o processo estrutural de discriminação. Quem pôde e quem hoje nos ajuda a nos entendermos passou por agruras desse processo discriminatório. Podemos entender a meritocracia dentro da estrutura social feita para manter os senhores e sinhás.
Essa visão da meritocracia, que sempre foi tão divulgada como positiva, vem estudada na academia e nos explica que essa meritocracia dita, ela era uma meritocracia que não era para nós. Não adiantava ter mérito. Mesmo assim, seríamos discriminados. Lembrando também que, ainda hoje, nessa estrutura para manter senhores e senhas, né, a dita meritocracia, escravos e escravas, há também que se manter, né, pela própria estrutura, capatais e capitães do mato. Né? Não podemos nos esquecer que convivemos com eles também. Podemos entender essa estrutura social feita para nos alijar, nos excluir de direitos e oportunidades, nos excluir como cidadãos. O histórico da legislação brasileira, nesse sentido, só não deixa assombrado quem compactua com o que está ali exposto. Hoje, essas compreensões estruturadas tão arduamente em diversas áreas do conhecimento formal, das artes, da literatura, da religião, e a possibilidade de valorização e compreensão como cultura daquele saber tradicional que nos foi repassado, é uma perspectiva nova e que nos traz, que nos remete novamente a uma identidade negra, uma identidade das mulheres, que, inclusive porque a oralidade é uma tradição feminina, o conhecimento é repassado nas comunidades, a cultura é repassada muito mais pelas mulheres que têm essa tradição. Todo esse conhecimento ele me possibilita revisitar e explicar para mim mesma acontecimentos e situações que até pouco tempo eu não teria muito como explicitar, sabe? Os sentimentos que muitas vezes eu não entendi, hoje a gente tem a possibilidade de decifrar. Em minha família, a ênfase sempre foi na educação. Minha mãe, dona Raimunda, que a Ana Paula bem conheceu, sempre teve essa visão e empenho para que todas as filhas e filhos estudassem. Com ela pendente, indico que o conhecimento é algo que ninguém tira da gente. Dona Raimunda se privou de muita coisa para ver os filhos e filho, as filhas e filho educados. E ninguém que com ela conviveu diria que ela não teve uma educação formal. Como a que proporcionou, né, e facilitou para a família. Ali havia sabedoria. Certa vez, minha mãe confessou que dos maiores prazeres que ela teve na vida foi ver as filhas aprendendo a ler. E um dos outros que ela tinha, na época em que ainda se estudava datilografia, era nos ver datilografando numa máquina velha que tinha em casa. Né? Viúva com duas filhas adolescentes, uma pensão sempre atrasada e defasada, minha mãe agiu como aquele personagem do filme A Vida é Bela. Ela trouxe outras perspectivas, sabores e divertimentos para que a gente pudesse prosseguir. Estudávamos no colégio particular tradicional da região leste, Colégio Pompeia, né, que já foi Pompeia, Ana Paula bem conhece. E eu e minha irmã, como bolsistas, nos últimos anos do segundo grau, era a única que não usava uniforme do colégio. Que estava na época, porque não tínhamos, ou era o estudo, ou era o dinheiro para o uniforme. Então, minha mãe, com toda a sabedoria dela, conseguiu que eu fosse a única pessoa que não usasse uniforme. Eu continuava com o uniforme antigo, e eu, na minha mente, isso não era nenhum demérito, mas era um privilégio que somente um filho de Dona Raimunda poderia atingir. Né? O uniforme não atrapalhava o ensino. Na minha vida bela, entendi como uma deferência não usá-lo. Hoje sei que ser filho de minha mãe, estar sob a influência da altivez daquela mulher,
me fez passar por isso sem me sentir deslocada. Hoje penso em como ela, negra, também de ascendência indígena, do interior, sem educação formal completa, com a pensão de pouco mais de um salário mínimo, conseguia suportar toda essa responsabilidade de forma tão afetiva para com os outros. A forma como ela encarava as coisas e sem desistir nunca. Penso nos medos, aflições, dúvidas que essa mulher passou sozinha. Mas as filhas aprenderam a datilografia e estavam sempre entre as melhores notas da escola, para a satisfação da mãe. Antes dos 18 anos, chegamos mesmo a atingir uma formação, que hoje eu nem sei se existe mais essa profissão, que é de almoxarife. Nem sei se as pessoas ainda se lembram de que existiu a profissão de almoxarife. Aos 18 anos e 5 meses, eu assumi um cargo na Escola de Arquitetura da UFMG como servidora concursada. No concurso de nível nacional, que somente tempos depois eu fiquei sabendo que eu tirei o 10º lugar. Já tinha anos que eu trabalhava lá. Quando comecei a trabalhar, eu percebi estranhamentos que algumas pessoas, mesmo as negras, tinham de ver outra pessoa negra trabalhando em setores ligados à burocracia e não aos setores tradicionalmente ligados aos serviços gerais. Ali, na Escola de Arquitetura, eu fui representante dos servidores técnicos administrativos na congregação da escola e fui membro da primeira comissão interna de provisões de acidentes. No ano seguinte, depois de entrar para a Escola de Arquitetura, eu fui aprovada no vestibular para o curso de desenho de produto na UENG, então Fundação Mineira de Arte. Também uma situação de, hoje eu vejo que de muita resistência. Lembro que era só uma calça jeans, porque não tinha como comprar outra calça jeans, e aquela calça jeans que era a roupa de ir para vários lugares. Né? A gente tinha que se virar. Lá também, ainda buscando esse aspecto da representação, de levar as intenções de melhoria, eu fiz parte do diretório acadêmico da Fundação Mineira de Arte, que hoje está dentro da UENG. Fora do âmbito, né, já fora do âmbito de proteção dessa mulher tão fantástica, que era minha mãe, os aspectos do racismo se mostraram mais pesados. Né? Ali eu já não era a filha da dona Raimunda tão respeitada na nossa comunidade onde que a gente vivia. Recentemente, eu estava lendo o livro do Lázaro Ramos, Na Minha Pele, e eu pude, pela primeira vez, entender uma situação que era bem típica e talvez ainda seja. O Lázaro fala no seu livro ter sentido na adolescência, estudando em um colégio particular, majoritariamente branco, que ele era destinado, no máximo, ao papel de melhor amigo. Que as relações afetivas que se estabeleciam na adolescência, elas, ali, naquele ambiente, elas alijavam as pessoas negras. Você não faria parte daquela dinâmica natural dos namoricos, né, que se tem na adolescência. Não naquele meio. E o Lázaro fala disso no seu livro, e ali eu pude reconhecer, anos depois, algo que realmente a gente passava. Na mesma época, eu fui aprovada no concurso interno da UFMG, eu fui aprovada no concurso para o Judiciário Estadual, onde trabalhei por quase 30 anos. Um dos aspectos interessantes era perceber como muitas pessoas recusavam entender que eu havia passado no concurso. Sempre me perguntavam quem havia me colocado lá e o que eu tinha feito para poder conseguir estar ali dentro. Muito tempo depois, eu fui entender o que algumas pessoas queriam dizer com o que você fez para estar aqui. Né? A ideia da mulher negra como um ser hipersexualizado, da cor do pecado, provocadora, habitava e habita ainda o imaginário popular
conveniente. É, mesmo que você, na dita meritocracia, tenha algum destaque, você ainda estará sendo visto dentro dessa perspectiva. Ainda que você ocupe cargos e que você os conquiste estar ali, alguém vai te perguntar, o que você fez para chegar até aqui? Com todas tudo o peso que isso significa. Em 1992, eu fui eleita presidente do Sindicato dos Servidores da Justiça de Segunda Instância, que Ana Paula já deve ter tido à porta do seu gabinete, conhecido como Sinjus. O Sinjus sempre está aqui nessa casa. E seguiram-se cargos de tesoureira, diretora de comunicação, delegada sindical, e, através do Sinjus, eu fui para a representação nacional da Federação dos Servidores do Judiciário. E lá eu ocupei, além do cargo de conselheira fiscal, o cargo de diretora de finanças. É interessante que, num ambiente eminentemente masculino, ser ouvida muitas vezes demandou um esforço extenuante. Na política interna, não poucas vezes pareceu mais fácil atingir-se uma mulher do que um homem, uma mulher negra do que um homem branco. Principalmente os ataques vindos daqueles que defendiam publicamente posições inclusivas, feministas, antirracistas. A estrutura fala mais alto, a estrutura da nossa sociedade fala mais alto do que o discurso dessas pessoas. Um curto período na UFMG, tão atacada ultimamente, né, que a gente vê as universidades federais, num curto período em que eu comecei a fazer o curso de sociologia, foi precioso para uma melhor compreensão da estrutura social, os ensinamentos ali. Essa compreensão ela se expandiu quando eu optei pelo curso de Direito na PUC Minas e pela formação em educação superior. A educação me parece o caminho para compreendermos a estruturação racista e machista em que vivemos e desenvolvermos mecanismos de reversão dessa intoxicação social cronificada. Sair desse processo tóxico significa também desmistificar a imagem da mulher negra guerreira e batalhadora, tirar a mulher negra desse lugar de suportar tudo e estar numa luta perpétua. Essa imagem é muito cômoda para quem continuará a demandar excessivamente, não dar apoio e pretende se eximir de uma relação responsável. Preconceito leva à solidão, não só nos relacionamentos afetivos, como na ausência de sororidade. Guerreira é a Xena, já dizia Tati Quebra-Barraco. Educação, nesse sentido, né, dessas reflexões que eu fiz, eu gostaria de deixar algumas sugestões. A educação antirracista ela precisa ser difundida. E um dos lugares que eu acho que ela precisa estar e ser enfatizada é no serviço público, e no serviço público estadual. Digo isso também por ter vivido, já há bastante tempo, uma situação com minha mãe, Ana Paula, acho que você nem sabe disso, uma situação que ocorreu no pronto-socorro. Nós fomos buscar um atendimento para um dedo que ela tinha batido no carro, e nós chegamos lá, a fila era meio-dia, tinha gente que 6:30 da manhã não tinha sido atendido. E fomos, então, vamos embora buscar um atendimento no plano de saúde e diminuir uma demanda. Só que, para sair do pronto-socorro, era necessário uma autorização de uma determinada médica, e a médica não era localizada. Depois de várias tentativas, minha mãe com a mão sangrando, no pronto-socorro, eles têm o hábito de abrir uma portinha rapidamente, até com a cordinha, para as pessoas saírem. Minha mãe viu que se abriu a porta, ela foi tentar fazer, ela foi contida por um dos seguranças com uma gravata. E aí foi um desespero, porque eu fui até ele tentar retirá-lo em cima da minha mãe e 4 seguranças me agrediram ao mesmo tempo. Fica claro
para nós, naquela situação, que isso não aconteceria com mulheres brancas. E aí a gente vem aquilo que tem sido tão bem especificado da hierarquia do preconceito, né? Falta educação, inclusive no meio do serviço público. Falta esclarecimento de que todos somos cidadãos, inclusive para que não seja naturalizado agredir pessoas negras, alijar pessoas negras, desconsiderar pessoas negras. Um outro aspecto que eu gostaria de sugerir é que se estudasse a possibilidade da inserção nos currículos das faculdades de Direito da disciplina Direito Antidiscriminatório, onde seja exposto o processo legal de alijamento impingido à população negra. Existe um histórico, existe uma normativa legislada que nos colocou e nos obrigou a estarmos nesse lugar de subalternidade na sociedade. Desde o fato de que a lei da vadiagem, né? Que sempre, quem que era o vadio? Era o negro que não tinha emprego, até mesmo a proibição de se ter terras e os privilégios que foram dados legalmente aos imigrantes europeus, né? Após a pseudo-abolição da escravatura. Eu acho que isso precisa estar explicitado também no pensamento das escolas de direito, naquilo que é ensinado nas escolas de direito. Apesar de ter tido uma formação muito boa na PUC, isso nunca foi tratado ali, isso não foi matéria de nenhuma disciplina. Mais uma vez, estávamos ali isso permanece invisibilizado, inclusive na estrutura jurídica. Uma outra questão, e já vou terminando, que a gente precisa entender que nada, nenhum direito que o povo preto hoje exerce, nada disso veio de graça. Ninguém deu cota racial, ninguém deu abolição da escravatura. Isso tudo é fruto de uma luta. E, muitas vezes, essa luta é invisibilizada. Ana Paula, aqui na Assembleia, sabe que muito do que se faz e do que se luta não aparece. Então, é necessário que sempre fixemos, ninguém deu direito nenhum para o povo preto. Tudo isso é conquistado. Um outro aspecto que talvez seja, gostaria de deixar sugerido, talvez para uma próxima audiência, é a questão do adoecimento do povo preto. É a questão das características próprias do nosso povo não serem respeitadas nos ambientes médicos, não serem consideradas, por exemplo, ao receitar medicamentos que, sabidamente, não são adaptados ou que poderiam até mesmo fazer mal à população negra. Recentemente, eu fiquei sabendo de que o atenolol, um medicamento que muitos aqui já ouviram falar, ele não é indicado para a população negra. E eu acredito que muitos aqui conhecemos pessoas que utilizam esse medicamento. Ele não tem a mesma eficácia que outros medicamentos. Um estudante de medicina, Malone Mukendi, vi outro dia num post, ele criou um livro para ajudar os médicos a identificar sintomas de doenças na população negra, pois essas doenças não conseguiam ser percebidas, não eram perceptíveis para uma educação voltada somente para identificar doenças na população branca. A formação médica é voltada para a população branca e adaptada ou nem isso para a população negra. E nós mesmos não conhecemos essas características. Agora começam movimentos de médicos negros que tentam trazer essas informações e nos colocar dentro de uma medicina mais efetiva.
Terminando, eu gostaria de dizer que o povo negro tem lutado há séculos por igualdade, equidade, por respeito, pelo reconhecimento da sua humanidade. Ainda bem que queremos só igualdade e reparação. Obrigada. Onísse, nós que agradecemos tanta riqueza, tanta reflexão na sua curta, né, palavra aqui. Acho que a gente poderia fazer uma audiência aqui ou, né, uma dinâmica aqui onde você realmente poderia aprofundar em todos esses assuntos, mas você trouxe pontos importantíssimos aqui. Eu anotei apenas alguns só para nos chamar a atenção aqui, para a gente não esquecer. É muito importante quando a Anice traz toda essa reflexão e que ela nos faz, a todos nós aqui, lembrarmos a nossa história, de onde viemos, o que passamos e como estamos, né, cada um no seu espaço, onde atua. E eu queria aqui fazer uma menção aqui à dona Raimunda, né, também a Sãozinha, que está aqui conosco, e a Anice. A dona Raimunda, gente, ela eu conheci, tive a oportunidade de conhecer, e posso afirmar, Anice, que um pouco de eu estar aqui, eu também devo à dona Raimunda. Que durante muitas vezes falava com a minha avó, Rita, a dona Irene, que era importante que nós estudássemos. Uma das mulheres que mais valorizou a educação, como mudança, Marquim, como aquele trampolim para a superação das desigualdades. Então, a gente fica assim, emocionado de ver, e quando a Anice traz essa clareza, né, ninguém nos deu nada, não tem nada de graça aqui, nenhum direito, nenhum acesso, nada. Tudo foi conquistado com muita luta. E a gente precisa reconhecer isso, porque é isso, gente, que traz a nossa consciência coletiva. É isso que faz com que, cada vez que qualquer um de nós assume qualquer espaço, a gente sempre vai pensar na nossa coletividade. Às vezes, nisso, o que eu percebo um pouco, quando a gente reflete, por exemplo, né, o que a gente tem vivenciado no Brasil aqui com aquele desgoverno na Fundação Palmares, é de alguém que não tem compromisso com a coletividade. Porque, se tivesse, jamais faria as barbaridades e o desrespeito que comete numa fundação tão importante para todos nós. É porque falta o senso de coletividade, falta o compromisso com a nossa história, com as nossas lutas. E, Nice, vou te falar, eu também já fui perguntada, quem me trouxe aqui, como eu cheguei aqui, mas, calejada já de tantas lutas, eu pude orgulhosamente dizer o meu trabalho. Claro que ninguém alcança um espaço de representatividade popular sem a participação de muitas pessoas. Para eu estar aqui, as pessoas tiveram que digitar um número na urna, 18444, né, Yara? Foi naquela eleição, que me proporcionaram 23.374 votos que me trouxeram aqui para representar a nossa população mineira. Mas as pessoas insistem em me perguntar o que te trouxe aqui. E eu insisto em responder para todos e todas o meu trabalho, a minha confiança. E o que mantém é a resistência, porque esse é um espaço que o tempo todo nos convida a desistir. Eu vou passar agora a palavra. Deixa eu saber com a equipe técnica aqui. A Márcia conectou? Ou não? Enquanto vamos conferir na Márcia ali, quero registrar aqui a presença da Júlia Bezerra, especialista em políticas públicas e gestão governamental na Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, representando aqui a secretária Elizabeth Jucá Amélie Jacomede, secretária de Estado de Desenvolvimento Social. Júlia, obrigada pela presença. Daqui a um pouquinho, nós vamos te convidar aqui para as suas palavras. Eu vou passar agora para a companheira Márcia Sacramento, que está participando conosco de forma virtual. A Márcia,
Ela é servidora hoje pública no município de Contagem e é articuladora estadual do movimento Fé e Política. Márcia, é um prazer recebê-la aqui na nossa audiência. Pode desconectar o seu microfone para a sua intervenção. Eu não a vejo aqui, vocês estão vendo ela aí? Márcia, tem que desconectar o áudio. Ou conectar, né? Caiu? Ok. Então, enquanto a Márcia restabelece a conexão, eu vou passar a palavra para, também está nos acompanhando virtualmente, para a Denise. Denise Maria Pereira de Castro, que é coordenadora da Pasta da UNEGO, da Pasta da Mulher da UNEGO, BH, presidente da Associação Habitacional, 8 de março. Denise, seja muito bem-vinda. Obrigada, deputada Ana Paula. Boa tarde a todos e a todas. Bom, as que me antecederam antes, né, já falavam sobre o racismo. Então, eu vou falar um pouco das nossas mulheres de periferia, né? Elas sofrem racismo. E as nossas mulheres da periferia, com essa pandemia, elas ficaram muito em casa, né, com os seus companheiros. Os companheiros ficaram em casa. Então, nessa situação, aonde elas vieram a ser muito prejudicadas com a violência doméstica, né? Os companheiros batendo nelas demais a conta, chegaram a mim, uma que frequentadora da minha associação, 8 de março, ela chegou com os peitos, costas, barriga, né? Toda marcada que um companheiro bateu nela de fio de luz, né? O que que eu pude fazer? Tomar as iniciativas de indicá-la e encaminhá-la, né, orientar ela em um encaminhamento dela para a delegacia. Só que muitas mulheres não vão. Então, fica passando essa agressividade e nossas mulheres chefe de família, né, elas estão passando uma certa parte até um pouco pior, porque não tem os companheiros para agressão, mas tem as crianças aonde que estão passando dificuldade de fome. É fome mesmo, gente. É fome. Então, o que que acontece? Olha para um lado, olha para o outro, as crianças pedindo as coisas, não tem. Tem muitas mulheres que estão em um supermercado ou nas feiras e catando aquelas frutas mais velhas que estão estragadas, as verduras estragadas, para poder tirar um pouco, para poder fazer carne, nunca, né? Que até um pezinho de frango hoje em dia está caro. Aí fala, ah, mas tem um auxílio. Poxa, gente, as nossas mulheres negras da periferia, muitas estão pagando aluguel. Quando elas não estão na ocupação, é um passo a mais. Mas quando não está na ocupação, elas pagam aluguel. Aí tem água, tem luz, a cesta básica está caríssima, então elas não dão conta. O que que elas estão fazendo? Se almoça, se dá o almoço, não tem a janta. Se dá a janta, não tem almoço. E como não tinha escola, ficou pior ainda, né? Aí o que que elas fazem? Elas dão um pouco de comida que tem no almoço. Quando é à noite, elas fazem o seguinte: as crianças pedem alimentação, pedem comida, não tem, elas vão e dão água para as crianças. Por que dá água? Para encher a barriga de água das crianças, aí coloca elas para dormir. As nossas crianças de periferia estão dormindo de barriga cheia de água. Muita água para poder manter, para poder dormir, tá? Então, é muito difícil. Aí eu pergunto, o que que nós podemos fazer? Chega alguma cesta básica para mim aqui,
São 5, 10 máximo, cesta básica. E são várias mulheres de periferia que estão precisando. Que a criança pede um biscoito, não tem. Pede um leite, não tem. Então, é complicado. Aí, o que acontece? Chega uma certa hora que ela olha para a lata, está vazia, abre uma geladeira, só água. O ovo, caro, não pode comprar mais. Aí, o que elas fazem? Estão se suicidando mesmo. Muitas mulheres, até companheiras nossas aqui, se suicidaram, infelizmente. Então, as nossas crianças, os nossos jovens, principalmente as nossas meninas mais jovens, que estão na periferia, para onde que elas estão indo? O tráfico, para a droga, para poder o bandido lá colocar um pouco de dinheiro na mão dela a troco de sexo, a trocos de droga, para ela poder levar um pouco de dinheiro para casa. Nós temos aqui na minha região, aqui na periferia da minha região, está acontecendo muito isso. Com esse final de ano agora, que é o final de ano que eles mais pegam os nossos jovens, as nossas crianças, as crianças de 10 anos, já estão vindo, eles já pegam as crianças de 10 anos para fazer aviãozinho. Por quê? Porque a mãe se suicidou. Por que a mãe se suicidou? Porque não tinha nada. Nossas mulheres, elas estão em depressão, não tem ninguém para conversar, não tem, no centro de saúde, não tem um psicólogo adequado para elas conversar. Então, é muito difícil, muito difícil, né? Aí eu pergunto de novo, até onde vamos chegar? Até onde vai acontecer das nossas mulheres, negras, preta, suicidar? Até quando? Eu sugiro que deveria de ter um projeto no CRAS, para poder as mulheres ir conversar, para ter uma orientação, para poder tirar um pouco de peso da cabeça. Porque eu falo, eu, Denise, eu criei meus filhos sozinha. Primeiramente Deus e eu. Hoje eles estão grandes, tenho um de 33 e os gêmeos de 20, de 30. Beleza, eu criei eles. Não tive pensão, não tive nada. Mas criei homens aqui dentro dessa casa. Eu ficava preocupada. O que que eu vou dar meus filhos para comer? O que que eu vou fazer? Aí eu mexia com o comércio. No comércio, mulher no comércio, ficava até de madrugada, era o quê? Era negra. Vagabunda. Infelizmente. Então, as deputadas aí, eu pergunto, até quando as mulheres negras vão se suicidar? Até quando não vai ter um projeto para as nossas mulheres negras, para as nossas mulheres em geral, para as nossas meninas jovens, os nossos rapazes jovens, ir para a escola, que o lugar deles é na escola? E até quando nós vamos perder nossas mulheres? Porque nós estamos sendo extintos. Nós, mulheres, estamos sendo extintas, gente. Toda hora aparece. Ah, marido, companheiro, matou mulher porque não aceitou a separação. Antes, isso era acontecido há muitos anos. Porém, que quando veio uma mulher branca que foi agredida pelo companheiro, que o companheiro matou, aí, num instantinho, apareceu, começou a aparecer tudo. E muitas mulheres, infelizmente, elas não denunciam o marido. Aí falam, ah, mas não denuncia por quê? Porque ela tem medo, porque ela gosta dele. Não. Porque muitas vezes ela não tem um estudo, uma sabedoria ou alguém para orientá-la ao que tem que fazer.
Então, as minhas palavras são essas. Sou contra o racismo, sou contra a violência doméstica, sou contra as nossas mulheres negras se suicidar, sou contra. E eu deixo a pergunta: como podemos ajudar nessas mulheres? Como vamos ajudá-las quando não tem nada para comer? Quando elas não têm nada para dar para os seus filhos? Quando elas têm que encher a barriga dos seus filhos de água até elas virem se suicidar? Muito obrigada. Obrigada, Denise. Denise, você traz hoje aqui para a nossa mesa uma inquietação muito grande da vida, né, real das nossas mulheres em periferia. Violência, insegurança alimentar, falta da política habitacional, aumento das taxas de suicídio, falta de prioridade para as nossas crianças, né, que estão indo aí parar no tráfico. Uma discussão extremamente importante, que é da saúde integral. Saúde integral que contempla saúde física e emocional. Sua pergunta é muito, muito forte, né? Até quando, até onde vamos permitir morrer, vamos permitir não ter esperança? E esse é o nosso grande desafio, Denise, que inclusive essa data do Dia da Consciência Negra também nos convoca à desigualdade, né? Desigualdade social. Te agradeço, Denise, e vou convidar aqui agora para falar também de vivências e de experiências que retratam um pouco mais da realidade das mulheres de periferia. Eu vou convidar aqui agora a Yara Lopes para trazer sua vivência, suas experiências. O Yara, você vai falar aqui para a gente daquele microfone ali, que é o nosso púlpito. As pessoas que estão conosco aqui no plenário vão falar de lá, tá? Gente, a assessoria está me registrando aqui que nós vamos ter aqui um aviso de tempo, né? Aos 5 minutos de fala, né, Cris? A gente vai ter a companhia que vai sinalizar para a gente, só para a gente poder se organizar aqui em relação ao tempo. Mas eu queria também registrar, antes da fala da Yara, Denise, que a pandemia, ela atingiu muito e sobremaneira a população negra, que foi a mais atingida pelo desemprego, né? Inclusive a população que ganha menos, que ocupa menos os cargos de direção, foi a mais atingida. Durante a pandemia, a população negra também foi a que mais registrou informações sobre violência urbana, e a gente sabe que a violência urbana majoritariamente recai sobre a população negra, infelizmente, e é a população também que mais registra situações de fome, né? Então, esses dados são dados registrados, coletados, e a gente não pode esquecer que foi um impacto muito grande e que nós precisamos agora pensar, diante da situação que já era muito difícil, mas que ficou escancarada com a pandemia, dar soluções, e soluções que são, inclusive, de necessidades imediatas. Vou passar agora a palavra para a Yara. Yara, fica à vontade, seja muito bem-vinda. Obrigada pelo convite, por ter nos atendido, né, no convite. Você que é essa mulher de luta, aí, de muita história, né? Sua, mais de toda a comunidade, todas as pessoas que você acompanha e assiste lá na sua comunidade. Seja bem-vinda. Boa tarde a todos, né, e a todas. Todas nós somos mulheres de lutas. E, assim, fico agradecida pelo convite, a deputada que me fez esse convite. E hoje eu pude, né, ser contemplada com várias falas de das pessoas, das mulheres que estão aqui, que falam muito, né, da mulher periférica, mulher negra. E, realmente, nós estamos vivendo, nessa pandemia, situações que deixam a gente preocupada cada dia mais com as nossas crianças, com os nossos jovens,
Né? Eu, atualmente, eu atuo no Grande de Freitas, sou moradora, liderança comunitária de lá. Temos um projeto lá que se iniciou no início da pandemia, com 7 mulheres negras também da periferia local, que nós começamos a fazer máscaras de proteção, porque as mães ali não tinham condição sequer de comprar uma máscara para poder usar, nem nelas e nem nas crianças da comunidade. Então, nós batemos na porta de várias pessoas, pedimos ajudas, e a gente continua com esse projeto. Só que nós achávamos que a pandemia não ia se delongar, né? E ela se delongou demais, está presente até hoje. E, com a construção, com a fabricação das máscaras, veio também a necessidade, que veio a fome bater nas portas das nossas famílias. E aí nós, as 7 mulheres, saímos também para poder buscar recurso também com cestas básicas, né, com alimento, uma mistura para poder levar para dentro dessas casas, para dentro dessas famílias, que hoje nós atendemos mais de 300 famílias dentro dessa comunidade e nas adjacências, que é o Taquari, o Alto Vera Cruz, o Pompeia. E agora a gente está podendo atender também com os outros projetos que vêm nos abraçando também, nos ajudando também. Outras comunidades também, como São Tomás, Jardim Leblon, a Vila do Índio. E, assim, começamos com nós mesmos, as mulheres de dentro da comunidade. Porque nós saímos, nós brigávamos mesmo para poder conseguir um pedacinho de tecido. Na época, estava difícil demais para conseguir um pedaço de tecido para fazer várias máscaras. O que é que nós começamos a fazer? Várias vezes, nós recebíamos doações de roupas e separávamos aquelas roupas que poderiam ser feitas de máscaras e recortávamos elas para poder construir, fazer essas máscaras. Sabe? Então, assim, a fala da nossa companheira que falou, ela me contempla muito quando a gente fala da mulher periférica e a mulher negra, que nós, por muitas vezes, somos barradas até dentro de uma estação de ônibus. Porque vê a mãe ali que é negra, que está passando com a criança também, que é seu filho também é negro, e a criança tem que haver a necessidade. Semana passada, eu perguntei, que a mãe estava com a criança de 5 aninhos, e o fiscal lá, o segurança, veio cobrar a passagem dessa criança. Aí eu perguntei para ele, agora ela vai ter que andar com o CPF ou com a identidade da criança? É uma falta de respeito. O que você está fazendo com essa mãe? Sabe? E a gente não pode fechar os nossos olhos. Porque, quando uma mulher negra, uma mulher periférica é barrada e é submetida a alguma agressão, ela seja física ou verbal, nós também sentimos isso na nossa pele. Então, assim, eu, nesse momento de pandemia, eu me encontrei, porque a gente vivia um mundinho mais fechado, né? Mas aí, depois que a gente foi se encontrar para saber o que cada uma passa no dia a dia ali de nós mulheres mesmo, eu aprendi muito com essa convivência. E a pandemia serviu e está servindo para ensinar que nós temos que batalhar mesmo para conquistar cada vez mais os nossos espaços. Sabe? Não deixar que muitos cheguem perto de nós e nos rotule só porque a nossa cor da nossa pele é negra, né? Que o nosso cabelo é crespo. Isso não conta nada, gente. Isso não conta nada. Hoje eu vi o nosso amigo Pablo ali, ele perguntou para mim assim, Yara, mas você está muito diferente. Eu vou passar para vocês o momento que eu estou vivendo. Porque a minha netinha, a Ana Paula conhece, ela tem o cabelinho bem crespo. E ela, assim, todo dia ela ia lá e cortava um pedacinho do cabelo. Todo dia ia cortar um pedacinho do cabelo. Eu perguntei a ela, por que você está cortando seu cabelo? Aí ela me chama de mãe, né? Mamãe, eu não gosto do meu cabelo. Aí eu falei com ela assim, mas por que você não gosta do seu cabelo? Seu cabelo é tão lindo. Aí a gente volta lá no nosso passado, né? Ah, mamãe, o seu cabelo é liso. Eu peguei e falei, meu cabelo não é liso.
Meu cabelo é anelado, mas ele é alisado, né? Aí eu passei pelo processo, a transição capilar. Por quê? Porque eu quis mostrar para ela, e agora ela está tendo a oportunidade de ver e de vivenciar esse momento comigo, que muitas vezes, para a gente se esconder da nossa origem, a gente vai lá e passa um relaxamento no cabelo, faz uma escova, uma prancha, e aí a gente está matando a nossa origem. E aí a nossa geração vai desenhando no que a gente é, né? Mas aí a gente esquece que a gente foi. Então, assim, eu olho para ela hoje, eu falo com ela assim, olha o cabelo da mamãe como é que está. Pega o cabelo da mamãe. Aí ela pega e fala assim, está cheio de cachinho. Aí eu falo, pois é, está cheio de cachinho, acabou, a mamãe não alisa mais o cabelo. Então, assim, são coisas da nossa origem, sabe? Que a gente tem que estar trazendo aí para que nossos filhos, os nossos netos, eles saibam que as mulheres negras, isso aí é original, isso aí é nosso, é do nosso Brasil, é da nossa raça, é do nosso mundo, e nós precisamos ser respeitadas, né? E, assim, muitos falaram comigo, ah, mas você fez a transição, você é doida. Eu falei, ah, se eu sou doida, eu não sei, mas que eu estou amando com o cabelo chau-chau, eu estou, né? Desse jeito. Então, assim, gente, para mim, isso aqui está sendo um aprendizado muito grande, contempla muitas palavras que as companheiras falaram. E eu quero agradecer você, a deputada Ana Paula, mais uma vez, que eu chamo de Ana também, porque a gente já conhece, já tem anos, né? E agradecer a todos vocês por estar trazendo para mim também várias experiências, tá? E colocar à disposição de vocês também, que eu também sou coordenadora do CEVAI Taquaril, onde nós recebemos também várias mulheres também da periferia que são agricultoras no espaço, convidar as deputadas para estar fazendo uma visita para nós também lá no CEVAI, tá? Para poder estar conhecendo essas agricultoras também. E a maioria são negras e periféricas. Eu deixo aqui o meu muito obrigada e a minha palavra é essa aí. Muito obrigada, Yara. Yara, dentre as várias ponderações aqui que ela traz, estou destacando aqui, Yara, a sua convocação para que tenhamos atitude, né, diante de alguma situação racista ou desrespeitosa com a nossa população. Habitualmente, gente, nos últimos tempos, a gente recebe muitos vídeos, né? Vídeo de tudo. Tudo agora é vídeo. Inclusive, vídeo de flagrantes desrespeitos, violações de direito, né? Situações de crimes de racismo, injúria, que estão sendo filmados e que mostram também a certa passividade da nossa população. Nós estamos muito hábeis em filmar, fotografar, mas ainda precisamos tomar atitude de, naquele momento, agir. Portanto, a gente sempre tem escutado e a gente também está falando, né? Não adianta a gente dizer que não somos racistas. A gente precisa ter e desenvolver o hábito de combater o racismo. Bom, vou convidar aqui agora para falar conosco, está nos acompanhando de forma virtual, ela que atualmente é presidente da Federação dos Quilombolas, das Comunidades Quilombolas de Minas Gerais, minha querida Edna Correia de Oliveira, que está falando conosco diretamente de Jaíba, o município do norte de Minas. Seja bem-vinda, Edna. Edna, o microfone. Aí, seja bem-vinda, Edna. Boa tarde a todas, né? Na pessoa da nossa deputada, eu cumprimento a todas essas mulheres aguerridas que estão compondo a mesa e a todos aqueles que nos acompanham, né, pelas redes sociais. Na verdade, eu estou até um pouco sem palavras porque eu fui contemplada, né, com todas as falas e acredito que as outras companheiras que irão falar
vai trazer outras colocações também que irão enriquecer essa audiência. Dizer sobre um dia, né, que é tão importante para nós mulheres, para nós da população, né, que somos população negra desse país, para mim é muito gostoso, assim, né, porque a gente fala e retrata a nossa história. Então, dia 20 de novembro, na verdade, para nós, população negra, ele não vem apenas para a gente fazer esse exercício de consciência, porque a consciência ela tem que ser feita todos os dias, mas traz a consciência da responsabilidade que todos nós temos de manter essa memória da nossa história, da história dos nossos antepassados vivos. Na verdade, nós ainda, né, vivenciamos os reflexos, os impactos desse sistema escravocrata no qual foi estabelecido aqui no Brasil desde 1500. E se a gente pegar essa história tão rica, porque eu acredito que foi rica, rica pelo fato dos nossos antepassados, né, ter construído, mesmo, né, através de muito choro, de muitos corpos, de muito sangue, conseguiu construir esse Brasil, essa potência. E aí, pegando a fala tanto da deputada quanto das outras companheiras, Brasil hoje tem 76%, né, da população negra e parda, e que ainda continua construindo esse Brasil, que ainda continua mantendo essa máquina em movimento. As nossas mulheres guerreiras, as nossas mulheres pretas desse país, foi o que alimentou esse Brasil. Alimentou no sentido materno mesmo, porque muitas dessas mulheres deixou de amamentar os seus filhos para amamentar os filhos das madames, das mulheres brancas. Deixou traços, e traços que vão ser, está sendo ainda difícil nós conseguirmos, né, esquecer, porque eles ainda são mantidos. Essas mulheres, muitas das vezes, deixam seus filhos ainda recém-nascidos para poder tomar conta da casa da senhora, aquela mulher branca que tem dinheiro, porque essas mulheres, muitas delas, não têm os seus maridos, né? Então, são mães solteiras. Essa crise, ela veio, sim, para mostrar a dura realidade que essas mulheres pretas vêm vivendo, não só nesse momento de pandemia, mas todos os momentos da sua vida. O racismo, sim, tem que ser combatido, e temos que trabalhar duramente para que isso aconteça. Eu, como todas as outras aqui, fui vítima do racismo em um momento mais lindo da minha vida, que foi na maternidade de uma das minhas filhas, assim que ela nasceu, essa mulher preta, né, com a filha branca no colo. E as pessoas achavam que eu era a babá, não a mãe, né? Então, a gente ainda sente o reflexo do racismo, a gente ainda sente os impactos desse sistema escravocrata que ainda existe aqui no Brasil. Mas eu queria muito poder falar das comunidades, não só comunidades rurais, né, os quilombos que se encontram nas áreas rurais desse Brasil afora, mas também daqueles quilombos que estão nas grandes cidades. As nossas comunidades estão sendo impactadas por diversos empreendimentos que muitas das vezes não têm o mínimo de consulta a essas comunidades, e aí eu vou citar algumas delas.
A comunidade de Piões e a comunidade de Manso estão sentindo na pele os impactos de uma possível construção de um rodoanel. E esse rodoanel, ele não vem apenas para tirar o direito de permanência nesse território. Ele não vem também como um instrumento de destruição ambiental, mas ele vem como um instrumento de retirar a existência e a permanência dessa comunidade nesse território. Infelizmente, o nosso Estado brasileiro não respeita a nossa história, a nossa resistência, a nossa resiliência em permanecer num local que para nós é sagrado, que são as nossas terras, os nossos territórios. As terras das comunidades quilombola, ela tem, além do que os olhos podem ver, ela tem um valor muito maior daquilo que os olhos podem ver. Então, é nela que a gente faz a nossa manutenção, a manutenção das nossas culturas, a manutenção das nossas religiosidade e tudo aquilo que diz respeito à cultura negra, à cultura quilombola. E o que eu peço nesse momento, né? Dizer que é mais do que importante que esse dia ele seja estabelecido no estado de Minas Gerais como um feriado, né, da consciência negra. Mas também pedir que o Estado brasileiro respeite a nossa história. Respeite e pare de nos tirar o direito à vida, porque quando nos tira as políticas públicas que dão acesso à saúde, à educação, à reforma agrária, nos tira também o direito de continuar vivendo. Queria muito falar, entre outras coisas, mas o tempo é pouco, e eu vou dar, né, a oportunidade das nossas companheiras também contribuírem com as suas palavras. Então, agradeço à deputada pela oportunidade de poder estar falando aqui enquanto povo negro, enquanto povo quilombola. E a gente continua aí seguindo resistente nessa luta que não é minha, mas é nossa, do povo brasileiro. E é nós por nós sempre. Obrigada. Obrigada, Edna. É sempre muito impressionante como que a Edna dá conta de falar aspectos tão relevantes, Edna, com toda doçura, mas com a firmeza necessária de quem tem muito conhecimento e de quem já viveu na pele, sentiu na pele aí, a dureza, né, da realidade de enfrentar o racismo. Edna, você trouxe aqui um recorte também importante para a gente, que é a questão da importância do território, né, da terra, daquilo que não é visto ali, mas esses territórios têm muita tradição, têm muita história, né, tem muita vida ali nesses espaços, tanto dos quilombos urbanos como também dos quilombos rurais. E a gente precisa trabalhar na preservação e na manutenção desses espaços, porque é assim que esse povo que, né, se constituiu e é assim que ele forma novas gerações. Preservar cultura também, para se preservar cultura, também é necessário preservar territórios, né? Então, muito bem lembrado aqui. Eu vou passar a palavra para a nossa querida servidora aqui da Assembleia Legislativa de Minas, servidora pública, Bernadette Bernardes Leite. Só antes, Bernadette, eu vou devolver a palavra aqui, dois minutinhos, para a Nice, que, ao longo das falas aqui, ela falou assim, Ana, nós precisamos lembrar de uma mulher muito importante para todas nós. A Nice, para você falar rapidamente, depois Bernadette. Não foi mencionado, mas acho que é figura fundamental na nossa luta e na nossa negritude, que é a figura de Dandara. A remissão no dia 20 é sempre feita na figura de Zumbi, mas pensarmos a toda aquela circunstância de Palmares sem Dandara é impossível. Então, é um comentário que eu fiz aqui com a Ana, deixamos registrado, né, que essa importante figura nos inspira muito. Obrigada, Nice.
Bernadette. Boa tarde a todos. Meu nome é Bernadette. Eu sou servidora aqui da Assembleia há uns 30 anos e a minha luta não é diferente da de vocês, não. Eu sou filha de empregada doméstica, né? Morei em colégio interno desde os 6 anos de idade. Saí desse internato com uma família para trabalhar aqui em Belo Horizonte. E a família não me quis, porque eu era uma pessoa que gostava de estudar e eles não queriam uma doméstica que estudasse. Eu vim, minha mãe morava aqui, no Santo Agostinho, com meus padrinhos, e eu pedi permissão, tudo meu era pedir permissão, para morar com eles, para ficar perto da minha mãe, porque eu não poderia ficar nessa casa. E aqui eu vim para o bairro Santo Agostinho, morei alguns anos aqui, estudei, e um belo dia, minha madrinha, que trabalhava na Minas Caixa, me convidou para fazer o concurso da Assembleia. Era um concurso que muitas pessoas não acreditavam que era verdade, que poderia ser verdade, que o concurso aqui era mentira, que era por indicação. Eu fiz o concurso, passei, esperei uns 3 anos para ser chamada, e aqui estou há mais de 30 anos. E tudo que eu tenho, eu devo à Assembleia. Né? Eduquei meu filho, tenho residência, né? Sou bem, né? E amo meu local de trabalho, trabalho numa gerência bacana, respeitada por todos. Sou muito grata à Assembleia por tudo. Então, agradeço à deputada por esta oportunidade. Normalmente, a gente tenta falar, né? Falar com as pessoas sobre a nossa luta, a nossa caminhada. Normalmente, as pessoas não escutam. Então, deputado, agradeço. Não sou muito de falar, não falo muito particular. Agradeço pela oportunidade. É isso. Tá? Muito obrigada. Bernadette, nós que agradecemos aqui a sua presença. Nós sabemos que não é muito do seu trabalho, da sua lida, usar esses microfones, né, desta casa tão importante. Mas, quando eu entrei aqui na Assembleia, no ano de 2011, que eu vim trabalhar aqui como assessora parlamentar, você foi uma das pessoas que muito me chamou a atenção. Porque você tem mais ou menos a mesma estatura que eu. Na verdade, você é mais baixinha que eu. Mas é uma mulher negra que ocupa um espaço de muito respeito dentro do trabalho aqui, das gerências da casa. Né? E, ao te ver passando para lá e para cá, o tempo todo nos corredores, eu me via representada em você ali. Né? E, hoje, a nossa audiência aqui, esse espaço que a gente está criando na Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, é para dar voz, sim, para as pessoas que carregam em si muita representatividade e, muitas vezes, não dão conta de perceber. Pelo cotidiano, ou, né, o mundo, a vida, esse espaço aqui, que é um retrato da sociedade, um espaço patriarcal, machista, conservador, às vezes não nos permite ver muito, né, além. E nós temos uma outra assessora, que está lá em cima no gabinete, a Érica Olímpio, que está vibrante com a sua presença aqui conosco hoje, porque você também a inspira bastante. Então, obrigada, né, sua presença aqui é muito importante para todos nós e, certamente, é um exemplo de vida também a ser mostrado aqui no Estado de Minas Gerais. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço, deputado. Bom, agora, gente, nós vamos ouvir uma jovem, vamos assim dizer, né, Jean? Jean, que também é servidora pública, é liderança comunitária no município de Chapada do Norte, Minas Gerais, no Vale de Jequitinhonha. De Jean de Assis Costa,
vai falar aqui um pouquinho para a gente da história, trajetória, as lutas, superações, representatividade. Ela veio, gente, lá do Vale do Jequitinhonha, especialmente para falar conosco aqui nessa audiência. Isso é muito, muito, muito gratificante, Djean. Para quem não sabe, o município de Chapada do Norte é um município onde 92% da população é negra. E há uma concentração de comunidades quilombolas naquela região. Dos 15 mil habitantes, parte está distribuída nas comunidades remanescentes quilombolas. Então, é um município muito, muito, com muito valor para todos nós. E assim eu te passo a palavra. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar as companheiras que aqui estão, que estão me trazendo muito enriquecimento pessoal, e agradecer a Ana, que eu chamo assim. Eu conheci a Ana há pouco tempo, mas já é uma amiga para mim. Primeiramente, eu quero te agradecer. Primeiro, quando você me convidou, veio o medo. Falei, ah, não tem nada para falar. Mas depois veio uma vontade tão grande de vir, porque representa tanto para a minha cidade, representa tanto para o meu povo, que eu falei, não, nunca existiu, nunca teve ninguém de Chapada aqui que viesse falar na Assembleia. Então, se eu vou ser a primeira que aqui faz, então, que eu tenha que vir. Eu andei 530 quilômetros, passei pela BR-367, esburacada, mas eu precisava vir. Meu nome é Djean de Assis Costa, eu tenho 35 anos, sou uma mulher negra de um grande quilombo chamado Chapada do Norte. Chapada está no nordeste de Minas, no Vale de Jequitinhonha. Sou neta de Francisco de Assis Costa. Eu quero mencionar meu avô, porque é um homem negro, conhecido como Breu, mas é de muito valor para Chapada. O avô Breu, ele era um homem negro ousado, à frente do tempo dele. Nunca estudou, mas entendia de tudo. Era engenheiro, construiu pontes, tem muito espaço dele lá. Desafiou padrões sociais e lutou, desde aquela época, pela representatividade da nossa raça. Sou filha de Avelina Costa Carvalho de Assis, conhecida como Tianinha, outra pessoa que eu não posso falar da minha história sem falar da minha mãe. Minha mãe é uma guerreira, minha mãe é um exemplo de vida, professora, 71 anos de idade e leciona até hoje por amar a profissão. Eu perdi meu pai com 6 anos de idade, meu irmão mais velho com 6 e meu irmão mais novo com 3. E minha mãe nos criou sozinha. Com a ajuda da família, com a ajuda de amigos, mas, no pesado, sozinha. E ela não mediu esforços para que nós tivéssemos nossa liberdade, e ela sempre nos ensinou o valor de honestidade e de crescimento. Ana já mencionou, mas eu repito, Chapada tem 92,1% da população negra. E ainda, até hoje, sofre muito a influência do racismo estrutural e institucional. A luta do Porto de Chapada hoje ainda é naturalizar o passe do negro chapadense entre a escola e a universidade. Eu ainda consegui chegar na faculdade através do ProUni. Em 2005, eu vim para Belo Horizonte, com 18 anos, para cursar a Faculdade de Comunicação Social. Habilitei em jornalismo. E hoje se fala muito em representatividade, mas eu lembro que, desde a infância, eu buscava me ver nos desenhos. Eu lembro que sempre tem, né, um negro que representa alguma coisa, seja no desenho, na televisão, mas eu nunca tive vontade de ser a que não era negra, eu queria ser a negra. Eu lembro de um episódio que, para mim, diz muito, que era na época que tinha o desenho de Power Rangers. As minhas amigas, até negras, queriam sempre ser a rosa, mas eu falava, eu não vou ser rosa, eu quero ser amarela, amarela que é preta. E, desde então, eu sempre tinha isso. Então, eu nunca briguei para ser a Power Ranger rosa. Não me interessava ser a rosa. Da adolescência para cá, eu comecei a sofrer algumas outras questões questões de relacionamentos, questões de se esconder, porque você começa a se esconder por não querer ser depreciado. E aí, em programas de televisão, eu sempre não entendia. Eu falava, por que nunca... Por exemplo, um programa igual Big Brother. Sempre tem, mas só tem um. Por que só um? É como se fosse para mim assim.
Ah, não pode falar que não tem, porque está lá. Mas está lá? Será que está? E, assim, eu sempre torci para quem fosse negro. Não interessa se é o que todo mundo gostava ou se era o que era bem ou não. Eu sempre torcia para o que era negro. Eu falava, não, alguém que é negro vai acender, vai me ajudar. É, na faculdade, eu formei em jornalismo, mas nunca exerci a profissão. Estou exercendo um pouco agora na Prefeitura de Chapada. Eu tinha vergonha, eu não me sentia jornalista, eu tinha vergonha de ir em programas de estágio. Eu ia, mas eu me escondia. Eu falava, o que eu vou fazer lá? Eu não tenho a aparência da Fátima Bernardes, porque, para mim, não condizia. Na minha sala, tinha até uma menina que cortou o cabelo curtinho para se parecer com a Fátima, e ela, de fato, parecia. Então, isso me marcou muito, porque eu sempre fui condicionada a achar que a cor da minha pele determinava a minha capacidade. Mas, hoje, eu tenho consciência do meu potencial e posso dizer com propriedade que eu tenho a autoestima bem resolvida. E, hoje, eu me descobri uma mulher negra, empoderada e bonita. Então, eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui hoje. Obrigada. Ed, que bom que você veio. Obrigada, viu? Vou passar rapidamente aqui a palavra para nossa próxima convidada. Vou passar para a Lúcia Rita Guimarães, secretária da Associação do Bairro Vera Cruz, do meu bairro. Meu bairro. Né, Rita? E... Nossa. Nosso bairro, nosso querido Vera Cruz, Zona Leste de Belo Horizonte. Seja bem-vinda. Ô, gente, ela chama Lúcia Rita, mas não se assustem se eu chamar ela de Rita. É. Ô, gente, boa tarde a todos. Obrigada, deputada Ana Paula. Obrigada à mesa. Obrigada às pessoas virtualmente assistindo. Para mim foi uma honra, gente, ser convidada para a mesa pela deputada Ana Paula, porque, assim, para mim não é novo. Nós somos negros, né? Não somos racistas, porque a gente está lutando contra isso. Então, quando ela me convidou, falei, não, com certeza eu vou. Eu saí, ainda tenho que voltar, mas falei, eu vou. E assim, é uma coisa, a luta contra o racismo é prioritária para a vitória contra a desigualdade social e a repressão. Então, assim, gente, nós estamos sempre... primórdios, há 30 anos a minha colega aqui do lado está aqui na Assembleia, e a luta dela, gente, com certeza não foi fácil, porque as pessoas, elas veem, não veem a carne, elas veem a cor, e a gente sofre, mas aí, é igual eu falo, isso já vem dos primórdios que a gente está nessa luta, só que a gente não entendia, a gente não existia, a gente não brigava. Contar um fato rápido aqui, antes dos 5 minutos. A minha filha estudava numa escola, estudava sempre no Tiradentes. E ela foi de trancinha. Gente que é negro, foi de trancinha. Mas tinha os brancos que colocava trancinha. A diretora mandou me chamar. Eu vou, né? Tinha acabado de fazer a trança, toda feliz. Fui lá. Aí ela falou, olha, conforme o regimento da escola, ela não pode usar trança. Aí você me pergunta, eu, burra, como mãe, não briguei, deveria ter brigado, e muito. E aí ela, nossa, mãe, fiz minha trancinha, ela já era adolescente. Falei, Tayane, eu tenho que seguir regras. Eu deveria ter brigado na época, eu não briguei. E hoje eu choro, e assim, gente, peço perdão para ela todos os dias, porque ela foi, era negra. E tinha branco de trancinha. Então, parecia, eu falei, Tayane, vamos respeitar, porque, além de tudo, você ainda é uma bolsista desse colégio. Entendeu? Ela, não, mãe. Então, hoje, a gente consegue se defender. E a gente não pode parar, gente, de lutar nunca, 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 nunca. Seja no serviço público, seja no particular, seja no concurso público que você vai, seja na sua escola, você nunca deixe, nunca, nunca na vida. Falo para os adolescentes, porque a gente é professor. Eu sou o Marcos, é a Ana. Então, assim, eu luto muito pelos meus alunos. Falo, não deixe, mostre para ele, nós somos negros, mas nós somos vencedores e seremos sempre.
sempre. Então, assim, nunca desistam, gente. Adolescente, falo com adolescente, falo com criança. Se você tiver que ir em qualquer lugar, vá com a cabeça erguida. Nunca deixe ninguém falar nada para vocês. Fala, ah, você não pode entrar, posso. Posso. Você não roubou, você não matou. Então, nós somos livres para entrar onde nós quisermos. Entendeu? E a nossa luta, gente, é constante. A mesa aqui está de prova, a nossa luta. E nós já estamos velhos, vocês estão vindo agora. Adolescentes novos, novos. Então, assim, nunca, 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 nunca. É brigar, é pôr a boca no trombone. E hoje a gente tem mais voz, que antigamente a gente tinha que engolir. Né? Nós tínhamos que engolir, hoje não. Hoje a gente pode brigar. E vou deixar uma fala do Lázaro Ramos, que a Anícia até leu, que ele fala assim: por isso digo sempre aos meninos e meninas que têm origem parecida com a minha, não é com a minha, é com a nossa. Né? Não há vida com limite pré-estabelecido, seu lugar é aquele que você sonhar estar, qualquer lugar. Eu quero ser médico, eu vou ser médico. Ah, eu quero. Não interessa. É luta, gente, sempre constante. Gente, obrigada, desculpa. Ô, Rita, obrigada. Nada. Mandar uma arejada aqui. Quero cumprimentar primeiro todas as pessoas que vieram aqui com a gente. Então, aqui, algumas eu já citei o nome, porque vão fazer fala, mas eu queria também agradecer muito o José Eduardo Freitas, que está aqui, esposo da Eli, seja muito bem-vindo, viu? Zé Eduardo, Sabrina Ferreira, que é também do município de Chapada do Norte. Cadê a Sabrina? Ah, está aqui na frente. Obrigada, viu, Sabrina, por estar aqui conosco também. A Sãozinha, irmã da Anice, filha da dona Raimunda. Carlos Calazans, está aqui conosco, companheiro de longa data. Márcia Diana. Cadê a Márcia? Saiu? Está lá fora. Então, você é a? Lene, está aqui, cuidando aqui do nosso protocolo. Ana Vitória Fernandes, que é filha da Alê, está ali no cantinho, toda bela. De muitas trancinhas, viu, Rita? Muitas trancinhas ali. É, Olivia, Clília, Clélia, cadê? Tá ali. Ah, tá, você que é a Leia, Clélia Fernandes. Estão aqui conosco também, né? Hoje a gente está aqui num auditório reduzido, além de toda a equipe da minha assessoria, a Tâmara, a Isadora, o João, o Pedro esteve por aqui também, Pedro, Alê, Pablo, os cinegrafistas, todos que estão, inclusive, nos transmitindo ao vivo na TV Assembleia, e toda a equipe da assessoria aqui da casa, queria cumprimentar todo mundo. Na verdade, estou pegando fôlego, gente, porque a audiência está se cumprindo o propósito dela. Quer falar de tudo que a gente precisa falar do Dia da Consciência Negra através das histórias, das vivências das nossas mulheres. E a Rita traz aqui a questão da trancinha, Rita, do cabelo. E semana passada, numa das audiências que nós fizemos aqui na casa também, eu tive que falar de uma trancinha de cabelo. Mas, infelizmente, eu tive que contar, né, que, mais uma vez, uma adolescente de 13 anos, é lá do sul do Brasil, de Santa Catarina, ela viveu um episódio terrível, né, e teve a sua trancinha cortada por um colega da escola. A mãe dela publicou um vídeo fazendo um desabafo, e eu vou ler as aspas da mãe para a gente poder ver quanta sinergia tem, no caso que a Rita conta, há alguns anos atrás, décadas atrás, com a realidade vivida agora, esse ano. A mãe conta: Minha filha usa aquelas trancinhas e uma colega cortou a trança dela. Minha filha virou para trás e perguntou por que ela tinha cortado. E a menina falou que quis cortar e que o cabelo da minha filha era cabelo de negro e era ruim. Simples assim. Então, é contra tudo isso, né, que a gente luta. E a Rita falou várias vezes e terminou o pronunciamento dela aqui pedindo desculpas. É um hábito que a sociedade também nos condicionou. A pedir desculpa por aquilo que está errado, a respeitar o que não se deve ser respeitado. A gente respeitou, gente, durante muito tempo
a nossa falta de liberdade, a falta de respeito conosco e o cerceamento dos nossos direitos. Esse é o respeito traduzido na sua fala, Rita. E é contra esse respeito, e é para demonstrar toda a nossa indignação com todo esse desrespeito, mas também buscar dias melhores, é que nós estamos aqui. Obrigada, viu? Agora nós vamos ouvir a Eliângela Carlo Lopes, cuidadora de idosos e militante contra o racismo. Eli. Boa tarde. Primeiramente, eu quero agradecer imensamente à deputada Ana Paula por me dar mais uma vez essa oportunidade de estar falando e mostrando o quanto é necessário ser corajosa nesse país que tenta nos engolir todos os dias. Eu sou Eliângela Carlos Lopes, eu sou cuidadora aqui na região de Belo Horizonte já há 10 anos. E, em 2019, eu fui excluída por uma grande empresa a não fazer parte do ciclo de profissional por eu ser negra. Essa empresa é a empresa Home Angels, é uma empresa multinacional, e, através de uma mensagem de aplicativo, eu fui impossibilitada de assumir o cargo. Na verdade, eram vagas temporárias, né, e eu tinha me disposto a fazer parte, porque eu precisava de um extra, e aí eu me candidatei. Apesar da bagagem que eu tenho como cuidadora, que não é uma profissão fácil de exercer, além de ser um trabalho árduo, é um trabalho de extrema dedicação e amor, na qual eu exerço com muito primor. Sou muito grata a essa profissão, porque é dela que eu me tornei a mulher negra que eu sou hoje, corajosa, forte e valente. E esse é o meu propósito aqui. Apesar do meu processo ainda não ter sido concluído e ter me pego de surpresa, até gostaria que a deputada Ana Paula pudesse, através do conhecimento e do cargo que ocupa, descobrir e me falar como é possível o poder público entrar com uma ação na qual eu fui a primeira a ser, né, julgada, não fui convidada a participar desse processo aonde o Estado entrou com um processo contra a empresa através do meu caso, do meu relato, da minha coragem de fazer a denúncia. Só que eu mesma não fui comunicada desse fato. Fui pego de surpresa. Mediante a isso, a esse fato, eu decidi denunciar, e eu fui taxada até por algumas colegas de profissão, por eu ter tido a coragem de fazer essa denúncia, que foi uma denúncia, que foi um post feito para mais de 100 colegas profissionais na área, e eu fui a única. E dentro desse post relatava não só ser mulher negra, ele também proibia mulheres gordas, com a palavra bem taxativa, de não ocupar o cargo. Então, eram proibidas de trabalhar, era exigência não ser negra e nem gorda. Dentro disso, ainda fica pior quando você precisa fazer uma denúncia, quando você precisa se munir de provas e chegar dentro de uma base da polícia militar e não conseguir ser amparada da forma que se precisa. Passei uma hora dentro da base da polícia militar e lá dentro não se encontravam relatos, não se encontravam artigos para poder fazer a minha ocorrência. Foram feitas mais de 5 ligações dentro dos quartéis para saber em qual crime seria enquadrada aquela dor que eu estava sentindo. Porque, confesso para vocês, não sei se algumas de vocês aqui já tiveram esse desprazer de sofrer o racismo de uma forma tão dura quanto eu recebi. Ser negra, chegar na profissão onde ser negra, periférica, mãe solo, com pouco estudo, estar dentro de um uniforme branco, para mim, é meu manto sagrado.
Então, a partir do momento que eu me vi com a possibilidade de não poder mais exercer a profissão que eu escolhi ter pelo tom da minha pele, foi, para mim, um ato de extrema violência. Eu fiquei em estado de choque. Confesso que eu já vinha buscando conhecimento, porque eu já tinha passado por outras situações, até mesmo dentro da minha profissão. Por usar turbante, fui questionada se eu era macumbeira. Por usar branco, também fui perguntada se eu era macumbeira, só porque ser negra e usar branco me intitula macumbeira. Independente da minha religião ou não, eu quero ter a liberdade de usar o acessório, de vestir a roupa que eu quiser. É um direito meu e eu não vou abrir mão. E desde que eu decidi buscar conhecimento sobre até onde eu poderia permitir, é que eu venho lutando todos os dias, é uma luta diária, dentro da empresa, dentro da residência, dentro do ônibus, dentro do supermercado, quando eu vou fazer um simples passeio com uma neta branca que eu tenho. Ela é sua neta? O bom é que eu consigo hoje tirar força e me inspirar nessas mulheres hoje aqui que eu tive a oportunidade de conhecer para seguir a minha luta, que é o meu lema, Eli não vai se calar. Eu agradeço a todos vocês e, para mim, é uma honra fazer parte desse decoro. Muito obrigada, deputada Ana Paula. Nós também não iremos, Eli. Se em algum momento da história a gente se calou, por inúmeros motivos, cujo o principal não era a nossa escolha, agora nós não nos calaremos mais. Ocupamos um assento nesta Casa Legislativa, nesse espaço da política mineira, e não nos calaremos mais. Obrigada, viu? Eu que agradeço. Oi? Vamos. Vamos redigir o requerimento. Obrigada, Carlos. Ô, gente, eu quero que as alunas falem. Nós vamos tentar aqui até falar. Importante demais para nós. Só um pouquinho do que vocês estão sentindo, tá bom? Viu, Marcos? Vamos combinar aí. Ô, gente, ó, agora nós vamos escutar a presidente da Associação Monlevadense Afrodescendentes. Vamos escutar Alexandra Mara Felipe Fernandes, líder comunitária e presidente. Com você, Ale. Boa tarde a todos e todas que estão aqui presentes e que também estão nos assistindo virtualmente. Em primeiro lugar, eu queria agradecer à deputada Ana Paula pela oportunidade de estar aqui. Para mim, ela representa um alicerce. Ela saiu da periferia, era uma mulher de fibra, conquistou seu espaço e mostrou que o lugar de mulher, seja ela negra ou não, é aonde ela quiser. A Ana Paula, para mim, faz um... Ela tem um mandato que ela traz luz. É um mandato que é uma missão de luz que traz para o coração de cada um de nós. Foi isso que eu senti quando eu te conheci. Muita luz e muita paz. Muito obrigada. Eu gostaria também de agradecer ao prefeito de João Monlevade, Laércio Ribeiro, e ao vice Fabrício Lopes, por serem parceiros da AMAD, por fazerem uma gestão justa, ouvindo o povo e trabalhando incansavelmente para que a cidade seja melhor. Agradecer a Michele Nunes, que é a fundadora do Ciame Cidadão, que é uma mulher maravilhosa, humana, amiga, um exemplo de força. Muito obrigada por você fazer parte da minha vida. O meu nome é Alexandra Mara Felipe Fernandes. Eu tenho 49 anos e eu estou como diretora da AMAD, Associação Monlevadense de Afrodescendentes. E há 9 anos eu também lidero Doutores do Riso, que é um projeto que leva alegria para os hospitais, asilos, e tem o objetivo de diminuir a dor do paciente, levando um pouco de carinho. Eu sou mulher negra, eu sou dona de casa. E, por muito tempo, eu me senti inferior por ser uma mulher que não trabalhava fora. Até perceber a importância que é estar cuidando de filhos, dos pais,
a importância que é ser líder comunitária. Eu descobri que donas de casa também podem se empoderar e também podem empoderar pessoas. Eu vim de uma geração onde era normal as pessoas serem xingadas com apelidos que ofendiam e diminuíam a nossa cor. O que hoje é mais do que bullying, é crime. Isso era engraçado para quem nos ofendia, mas doía, doía muito. Eu vim de uma geração em que a palavra negro era xingamento. E esse xingamento vinha acompanhado de um mar de nojo e desprezo. Não podíamos passar batom porque não combinava com a cor da pele. Era quase obrigatório alisarmos os cabelos com produtos que nos agrediam. Não por escolha, mas por sermos aceitas na sociedade. E, mesmo assim, a gente não conseguia ser aceita. Eu vim de uma geração em que lojas, comércios eram direcionados para o público branco. E eu não compreendia o porquê que era assim, já que a gente era a maioria da população. Hoje, com tantas conquistas que custaram vidas, lágrimas, sonhos, vimos o quanto avançamos e o quanto ainda temos que avançar. Eu fui vítima de racismo, mas eu não sou vitimista. Eu sou guerreira. E isso, eu só percebi o racismo quando eu tinha 4 anos, porque as pessoas faziam muita questão de mostrar quanto que negro era feio. E quanto mais eles me mostravam, mais eu retrocedia, mais eu acreditava que eu era uma abominação. Até que eu me via abandonada por mim mesma, envergonhava de mim mesma e me perguntava por que Deus me fez daquele jeito. Aquelas brincadeirinhas racistas haviam me deixado marcas, dores, depressão, até que um dia eu me olhei no espelho e me descobri negra. Mas, dessa vez, eu descobri que eu era uma negra forte, eu era uma negra capaz. E eu tinha que continuar a luta dos meus ancestrais. Eu sou negra, sim. Eu sou muito negra. Hoje, mesmo com tantas lutas, eu descobri que há em mim uma fortaleza, que sou guerreira e que toda guerreira já sangrou um dia. Toda guerreira já desanimou um dia. Já pensou em desistir, mas sempre volta das cinzas feito fênix. Descobri que nada e nem ninguém pode parar o povo negro se ele não quiser. Eu tenho a honra de ser da cidade de João Monlevade, onde eu posso lutar por um empoderamento negro e olhar nos olhos do povo e dizer: vocês são lindos. Queremos empoderar crianças desde cedo, para que elas não passem o racismo de cabeça baixa. Queremos pessoas brancas na luta com a gente. Precisamos das pessoas antirracistas, onde muito além de não praticar o racismo, é o de dar lugar de fala para um preto, como essa oportunidade que a Ana Paula está nos dando. O racismo está enraizado e muitas vezes sutil, deixando a falsa impressão que já acabou. Porém, ainda somos a minoria em cargos de destaque. E, enquanto houver um vestígio de racismo, vai haver militância. Porque foram quase 400 anos de escravidão, de chicote açoitando nossa pele preta, de mães separadas dos filhos para poder amamentar os filhos das sinhazinhas, de mulheres pretas sendo estrupadas, sendo cobaias de estudos de medicina. Fomos proibidos de estudar, de ter nossa religião, nosso canto, nossa capoeira era considerada crime. Éramos proibidos de ter propriedades. E, assim, nos jogavam para as favelas, nos privatizando de qualquer direito. Nos permitiam apenas cargos menores, e não por escolha. Nós não tínhamos escolhas, mesmo que nós nos esforçássemos. Agora chega. Ocupamos nossos espaços de direito. Estamos nos tornando juízes, advogados, médicos, empresários, prefeitos, presidentes, deputadas, vereadoras. E sabe por quê? Porque lugar de preto é onde ele quiser estar. Vamos reinar.
porque não somos descendentes de escravos, somos descendentes de reis e rainhas e pessoas livres. Somos descendentes de pessoas tão fortes, mas tão fortes, que mesmo escravizadas, eram livres. Nós usamos muito a palavra Ubuntu. Ubuntu é uma filosofia africana que significa generosidade, solidariedade, compaixão com os necessitados. Eu vou pedir aqui para as mulheres, que quem me conhece sabe a luta íntima que está dentro de mim para estar aqui. E isso só foi possível porque tinha mulheres me empoderando. Mulheres me falaram, vai, você consegue, você é forte, você é capaz. E por causa dessas mulheres que eu estou aqui. Então, mulheres, não larguem a mão uma das outras, não deixem de empoderar umas às outras, porque juntos nós somos muito fortes. Um butu para todos vocês. Muito obrigada. Ale, quinta-feira passada você falou comigo que não sabia falar. Que não ia vir. Ela escreveu o texto. Parabéns. E é assim, gente. É assim que a gente tem que fazer. Dar o espaço para quem tem o que dizer, mesmo achando que não tem. Vale para quase todas nós aqui. Agora, Andressa, vou convidar aqui a Andressa, que é Andressa Martins Ferreira, também integrante. Pode subir, Andressa. Da Associação Molevadense Afrodescendente e voluntário do Conselho Municipal de Proteção da Criança e do Adolescente. Pode falar ali do microfone. As fotos, gente, que vocês trouxeram estão aqui, está aqui para ser passada, mas eu e a Tâmara fizemos uma brusca interrupção ali, porque era magnífico ver você falando, a gente não podia passar as fotos naquele momento, tá? Mas a hora que for para passar, é só comunicar aqui com a nossa equipe, que eles colocam para vocês, tá bom? Com você, Andressa. Bom, boa tarde, gente. Eu acho que eu não me sinto nem na qualidade de falar, que eu acho que eu vim aqui foi mais uma vez. Fala um pouquinho mais perto. Para buscar, desde a primeira fala, que eu já me vi representada, e agradecer a oportunidade de estar aqui e a Amade. Ela me fez sentir mais forte e... Quando a Denise, na fala dela, que foi online, ela pergunta até quando eu arrisco e ouso dar uma das possíveis respostas para minimizar nossa dor e nosso sofrimento, que é representatividade. Eu acho que o que a gente tem hoje é sair, né, da condição de vítima e ir para o espaço, tomar o espaço de representatividade. Nós só seremos vistos pelos nossos bons exemplos e pelas nossas capacidades. Então, se é com ela que vai ser a nossa luta, a nossa arma, é ela, com ela que a gente deve jogar. E incluindo também a fala da... Eu esqueci o nome dela aqui. Eli. Da Irene, Eli, né? Eli. Da Eli, né? É não calar. Não, nunca se calar. E é isso aí. Eu agradeço a oportunidade. Amade, a Ana Paula, Michele Nunes, a meu município, que apoiou, né, para que a gente estivesse aqui, João Molevade, é Dese, vai está contribuindo. Né? Dá para a gente ajudar a gente nessa oportunidade, é uma forma de representação também. Obrigada. André, você não vai mostrar as fotos? Vocês não iam mostrar as fotos do projeto ou não? Não, vou... trouxe umas fotos que já foram até... Passaram aqui. É... A Alessandra trouxe aquelas fotos. Tá certo. Acho que a gente nem comentou, mas... eu vou aproveitar, que ainda sobrou um minutinho, né? Que a gente está falando de representatividade, gente. A Alessandra é uma pessoa tão inteligente que, na pandemia, a gente teve uma... Ela teve uma sacada de mestre que foi espalhar outdoors pela cidade de João Molevade com fotos de mulheres negras. O primeiro momento, o que as pessoas enxergam é o impacto de ser bonito mesmo, mas o que intrinsecamente isso queria dizer que era para a gente tomar rédeas, né? E a campanha é intitulada Somos Bonitos em Qualquer Estação. Isso repercutiu tanto que outras mulheres que passavam ali, que tinham dor,
que se sentiam minimizadas, elas se viram representadas. A campanha foi repetida numa outra dose com o público infantil, onde a gente queria, onde queria se atingir o mesmo objetivo, e foi o que aconteceu. Então, assim, é valorizar mesmo e representar. Obrigada mais uma vez a Madi, a Alessandra, meu município, e a Ana Paula por dar essa oportunidade. Bom, antes de passar aqui a palavra para Júlia, que está representando aqui o governo do Estado, eu queria convidar aqui vocês decidiram quem vai ser? Quem vai representar a Escola Estadual Walt Disney? Não? Então, eu vou convidar o professor Marco Aurélio, Marquinho, para os íntimos. Marquinho, toma assento ali e fala para a gente um pouquinho, brevemente, né? Teve um sentido especial trazer as alunas aqui hoje para participar dessa audiência. E relata também o trabalho que você está desenvolvendo lá na escola, né? Com essa nossa luta aqui, também retratada. A Escola Walt Disney, gente, Escola Estadual Walt Disney, ela funciona no bairro Casa Branca, na região leste, aqui de Belo Horizonte. O Marquinho está diretor lá, é um amigo de longa data. Conheci o Marquinho, deve ter sido no ano de 2005, quando ele estava se preparando para o pré-vestibular. E ele fez conosco, nos auxiliou, né, Marquinho, no pré-vestibular comunitário, que nós, que naquela época coordenarmos a associação para o UFMG, montamos na 128 Companhia da Polícia Militar, que funciona lá no bairro Vera Cruz. E foi uma oportunidade singular de dar oportunidade para os moradores do nosso bairro de terem acesso à universidade. E o Marquinho é dessa caminhada aí com a gente, né, Marquinho? Então, conhece bem aí nossas realidades. Com você. Boa tarde a todos. Queria agradecer a todos pela oportunidade, né, de estar aqui mais uma vez reforçando a importância da educação. Participar desse projeto foi a minha primeira experiência profissional enquanto professor, ainda em formação, e foi quando eu vi que era o que eu queria fazer, né, para minha vida inteira, né, mostrar o quanto somos iguais em todas as nossas diferenças. O nosso trabalho na Escola Estadual Walt Disney, ele vem de uma educação humana, né, que mostra o quanto somos poderosos, o quanto temos poderes. Mostrar para nossos alunos que eles são capazes de realizar os sonhos deles e que, se é possível sonhar, é possível realizar, que é a frase de Walt Disney, e empoderá-los e mostrá-los o quanto eles são importantes e fazem parte dessa nossa sociedade, é o nosso papel. O trabalho na Escola Estadual Walt Disney, além de ser uma educação, né, de priorizar uma educação humana e uma educação integral, mostra a nossos alunos o quanto eles têm o poder de fala e o poder de decisão dentro da nossa sociedade. A gente trabalha muito com a escuta ativa dos nossos alunos e com temas que eles trazem para a gente. Nós tivemos uma atividade sobre equidade racial, onde nossos alunos tiveram uma participação fundamental, né? Hoje eles estão um pouco tímidos, mas a participação durante as aulas foram muito fervorosas, né? A gente tem uma escola que tem uma diversidade muito grande. E eu hoje poder ver adolescentes se assumindo enquanto identidade negra, assumirem seu cabelo, sua identidade com orgulho, isso para mim é gratificante ao extremo, né? Em pensar que a minha adolescência toda eu tive que tentar me encaixar em alguns padrões, né, para poder estar presente com meus amigos em festas, em atividades. E hoje eu poder ver esses meus alunos, né, se assumindo e se aceitando e se sentindo bem com, né, as suas características, é extremamente importante. Então, a gente acredita nessa formação, né? E a gente acredita muito, né, que a educação é essa mola propulsora que vai tornar a nossa sociedade mais justa, que vai fazer com que nossos alunos transformem, né, o mundo em que eles vivem. Muito obrigado a todos, né, pela oportunidade,
E obrigado aos meus alunos também por me ensinarem tanto, né? O que nós somos, né? A Escola Estadual Walt Disney, ela é simplesmente o retrato de vocês. Obrigado a todos. Obrigada, Marquinhos. Obrigada, alunas, pela presença. Até pouquíssimo tempo atrás, eu estava aí, sentada como vocês. Aluna de uma escola pública, do Instituto de Educação de Minas Gerais, quietinha, bracinho cruzado, desse mesmo jeitinho, só observando. E hoje nós estamos ocupando aqui um espaço muito importante do nosso Estado. E eu desejo muito, imensamente, que daqui a pouco menos de uma década, vocês tenham a oportunidade de estar aqui também. Aqui na Assembleia, na Câmara Municipal, nos espaços de decisão, da onde vocês quiserem estar. Mas estejam, queiram estar. Vale a pena, é importante. Tá? Vou passar agora a palavra para a representante do Estado, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, Júlia Bezerra, especialista em políticas públicas e gestão governamental. Júlia, obrigada pela presença. Eu que agradeço o convite. Boa tarde, pessoal. Primeiramente, queria parabenizar pela organização, dizer que é um orgulho estar aqui, dividir esse espaço com vocês, escutar as histórias, as vivências. Cada história dessa poderia ser a minha, poderia ser a da minha mãe, poderia ser a das minhas tias. Essas são as histórias do nosso povo, então por isso que elas poderiam ser minhas também. E é por isso que é tão essencial a gente reconhecer a existência do racismo estrutural, né? Cujos resultados geram, entre outros fatores, a invisibilização do nosso povo. E é no Dia da Consciência Negra, principalmente, que muitas pessoas refletem sobre esse processo histórico de vulnerabilização sofrido por esse grupo. E é inegável que as mulheres negras, elas sofrem não apenas os malefícios do racismo, né? Mas também do sexismo, do machismo. E é por isso que é necessário ter esse pensamento ao desenhar e executar as políticas públicas estaduais. Aqui em Minas Gerais, a gente tem o Plano Decenal de Políticas para as Mulheres desde 2018. E ele tem 5 eixos de atuação. Autonomia econômica para as mulheres, enfrentamento à violência contra as mulheres, ampliação da participação política das mulheres, construção de relações igualitárias de gênero, saúde integral das mulheres e direitos sexuais e reprodutivos. E nesse plano, a interseccionalidade ela atua como um princípio norteador. E dessa forma, os marcadores referentes às desigualdades de gênero e raça, eles estão presentes de forma transversal. Então, é para a gente pensar que sempre as desigualdades de gênero e raça, elas têm que estar no nosso pensamento como pessoa que está atuando para fazer política pública. Nós, lá do Estado, temos que ter sempre esse pensamento. Então, um exemplo disso é que para a definição desse recorte no 5º eixo, né, referente à saúde, tem o seguinte texto. Que nos últimos 10 anos, né, o texto fala dos dados de 2007 a 2017. 13% dos óbitos maternos ocorreram em mulheres pretas, 46% em mulheres pardas e 31% em mulheres brancas. Ou seja, a vivência das mulheres pretas e pardas ela é muito diferente das mulheres brancas, né? E é o que todas as minhas colegas já retrataram aqui, com as vivências e com as histórias delas. Os dados só comprovam isso. Isso também é verificado no eixo 2, de enfrentamento à violência, né? E o mapa da violência publicado em 2015 fala do aumento de 54% dos homicídios contra as mulheres negras, né? E uma diminuição de 9% na incidência desse crime entre mulheres brancas num período de 10 anos. Então, novamente, a gente vê uma discrepância de experiências entre mulheres brancas e pretas entre mulheres brancas e pretas na nossa sociedade. E cabe nós, gestores, mudar isso, né? Mudar essa realidade, atuar com políticas públicas que enfrentem isso. Mas, ainda assim, alguns objetivos do plano eles foram pensados apenas sobre a ótica de gênero. Então, por exemplo, no eixo 3 de participação política, que tem como objetivo alcançar em 10 anos a paridade de representação no alto escalão da política estadual, especialmente nos cargos de função estratégica,
não são consideradas as mulheres negras. Então, não há um percentual separado para mulheres negras. E se a gente for pensar que há um racismo estrutural atuando na vida das mulheres negras, né, que as mulheres negras e as mulheres brancas, como a gente já viu, não possuem vivências, experiências, histórias similares, elas têm mais dificuldade para entrar nesses espaços, para ocupar esses espaços, então é necessário que haja uma intervenção para que esse racismo estrutural não impeça nós, mulheres negras, de ocuparmos esses cargos de gestão. Então, é muito importante a existência do Dia da Consciência Negra para que nós, gestores, políticos, sociedade civil, reflitam sobre as estruturas racistas que existem na sociedade, reconheçam que, no caso das mulheres negras, a atuação do machismo faz com que as experiências das mulheres sejam ainda mais penosas, para que todos nós trabalhemos em conjunto, né, estabelecendo ações de combate às estruturas racistas, às estruturas machistas da nossa sociedade. Muito obrigada. Obrigada, Júlia, pela contribuição, pelas informações também, né, aqui compartilhadas. E, gente, é uma audiência tão rica, né, como essa, com tantas histórias. Eu queria só, antes de finalizar, a gente ainda tem 12 minutinhos, eu queria saber se alguém que está, mais alguém que está aqui, gostaria de fazer alguma fala, completar alguma informação. Michele Nunes, pode tomar assento aqui. Enquanto a Michele vai se deslocando, gente, eu queria aqui também registrar, nós estamos falando aqui da resgatando, né, histórias e marcando, demarcando aqui aquelas pessoas que são importantes na nossa trajetória e que, de certa forma, desbravaram caminhos para que a gente estivesse aqui. E a Yara, nossa companheira que já se pronunciou aqui, está fazendo uma lembrança muito importante da gente registrar, né, Yara? Que é a importância que tem um grupo cultural da nossa região, da Regional Leste de Belo Horizonte, o grupo Meninas de Sinhá, que nos representa, que canta, né, através de cantigas de roda, toda uma cultura, toda uma história das mulheres de superação, das mulheres negras, de uma comunidade construída a muitas mãos, urbanizada relativamente recente, né, de muitas lutas que aquelas mulheres viveram. E esse grupo é um grupo que é da nossa região, do Alto Vera Cruz, e que leva essa mensagem de superação, de resistência, de luta para todo mundo, né? Que é um grupo que já tem aí passagens internacionais. E, na nossa homenagem aqui, nós vamos lembrar também e saudar a querida dona Valdete, que é uma pioneira, uma guerreira, né, dessa atuação. E eu queria pedir aqui uma salva de palmas para a gente poder saudar Valdete. Michele. Boa tarde, gente. Boa tarde a todos vocês. Boa tarde às lideranças aqui. Boa tarde à deputada Ana Paula Siqueira. E gratidão por essa oportunidade maravilhosa de poder falar. Gente, meu nome é Michele Nunes, eu sou lá de João Molevade. Eu fundei um movimento que se chama Se Ame Cidadão. Se ame negro, se ame branco, se ame gordinho, alto, baixinho, mas hoje nós vamos falar de algo necessário e da importância desse dia de hoje, que é da consciência negra. Gente, essa audiência pública, ela é fundamental e ela é de grande importância porque ninguém nasce racista. Ninguém nasce preconceituoso. Uma criança, quando nasce, ela não tem noção. Ah, aquela pessoa é negra, aquela pessoa é branca. As pessoas, quando nascem, elas aprendem o amor e elas aprendem sobre o ódio. Elas aprendem sobre o afeto, sobre o respeito, sobre o desrespeito. E hoje eu quero falar sobre a importância, eu quero enfatizar duas falas aqui que a Denise falou, né, sobre o índice de mulheres que se suicidam porque elas não conseguem sair, né, daquele círculo vicioso de
e que elas apanham dos maridos e elas acabam não tendo para onde ir. Mas eu quero também falar da Nice, que se formou. Ela se formou e ela, com poucos recursos, ela falou da mãe dela, que a mãe dela, né, incentivou, e ela nem tinha uniforme, não é isso mesmo? Não tinha uniforme. Então, como a Andresa também disse, nós chegamos em um ponto de sair do vitimismo. Existe sim o racismo, existe sim o preconceito, mas nós estamos aqui para combatê-los, de verdade. Nós podemos fazer isso. Não tem mais ninguém para calar a nossa voz. Não existe mais. Quem é que vai calar a sua voz? Quem é que vai calar a sua voz? Acabou o tempo da escravidão. Ninguém mais pode calar a sua voz. Hoje nós temos representantes maravilhosos, como a deputada Ana Paula Siqueira, que está aqui dando voz. Hoje tem as redes sociais, hoje nós temos representantes cada dia mais, graças a Deus, ocupando lugares, ocupando espaços. Os negros, os brancos, todos, podem estudar e podem ocupar espaços. E o que, que eu quero dizer aqui agora, gente? O conhecimento liberta, mas o autoconhecimento transforma. E o movimento Se Ame Cidadão, onde eu falo em Molevade, em várias cidades, fala do amor próprio. Deputada, eu vou falar de uma coisa que a senhora não sabe do que eu vou falar agora. A minha mãe, essa parte a senhora sabe, mas a outra não. A minha mãe teve 4 filhos e adotou mais 4. Os outros 4 que a minha mãe adotou são negros. Uma delas é a Viviane. Eu me emociono ao falar da Viviane, porque as minhas irmãs, eu sou a única que não sou ruiva das minhas irmãs legítimas. Está vendo o cabelo dessa moça aí? Olha, como que é seu nome? Hã? Sabrina. As minhas irmãs são ruivas legítimas, sobrancelha, tudo ruiva. Descendentes de alemãos. Nossos bisavós são alemãos. Então, minha mãe adotou 4 que são negros. A Viviane, ela chegou para a gente com 7 anos, deputada. Vítima de abuso sexual, perdeu pai e mãe de bebida. Os pais morreram na frente dela. E ela chegou para a gente se achando um patinho feio. Ela chegou para a gente achando que ela nunca iria ser amada, nunca iria ser honrada, respeitada. Ela veio de uma favela, ela veio de uma situação bem crítica. E na primeira semana que ela estava lá em casa, um dia minha mãe chegou e ela tinha passado, tacado água oxigenada no cabelo. E aí a minha mãe falou: para que você fez isso, Viviane? Ela falou: porque eu quero ficar ruiva igual as meninas, igual as minhas outras irmãs. Minha mãe abraçou ela e falou: Viviane, você é o meu chocolate, Viviane. Você é linda, Viviane. E minha mãe foi cuidando dela, cuidando da autoestima, do amor próprio, mostrando o quanto ela era linda, o quanto ela podia ser valorizada. Hoje a Viviane é casada, tem 4 filhos, é linda. E mora, inclusive, em Santa Catarina, que foi mencionado aí, onde nós moramos 5 anos e sofremos muito preconceito lá, onde a minha mãe teve que ir em uma das escolas e falar: se vocês não tratarem a Viviane bem, eu vou trazer televisão e reportagem aqui. Porque a Viviane, ela era a minoria, da minoria, da minoria lá. Para terminar, deputada, gente, diante da pandemia, o mundo nunca esteve tão necessitado de saúde emocional. Nunca. E, para terminar, o que eu vou sugerir aqui, diante da pergunta da Denise, né? Até quando? Os projetos que eu acredito que devem ser tragos, né? Que devem ser aplicados em todos os municípios, em todas as entidades, associações, são projetos de empoderamento voltado para a mulher. Quando a mulher entender, e principalmente a mulher negra, quando ela entender que o marido pode olhar para ela e falar que ela não é ninguém, mas se ela entender que ela é, ninguém mais para ela, nem o marido.
Quando alguém, um patrão, que achar que porque ela é negra, ela merece qualquer cargozinho, virar para ela e falar, você é obrigada a ter, a fazer muito mais hora extra do que outro, porque você é negra, e ela entender o espaço dela, e quanto ela é importante, quanto ela é incrível, quanto os outros, quando ela entender a importância dela, ninguém mais para ela. Então, eu sugiro o projeto social voltado para o empoderamento, para a mulher entender o quanto ela é incrível. Não importa o que, que os outros vão falar, pensar ou dizer. Ela tem que se sentir assim. Porque, afinal, a cor da nossa mão é tudo igual. Isso aqui é uma roupa de pele. É uma roupa de pele. Todos nós somos iguais. O nosso sangue é vermelho. E, na boa, gente, essa vida que é passageira vai nos levar para o mesmo lugar. E o que, que tem? Vocês querem coisa mais linda do que um branco casando com uma negra? Uma negra gerando uma criança branca? Uma mulher branca gerando uma criança negra? Um bombeiro negro salvando uma vida branca? Um bombeiro branco salvando uma vida negra? Um médico negro salvando uma pessoa branca? Um médico branco salvando uma vida negra? Brancos e negros juntos, porque todo mundo é igual. Isso aqui é uma roupa de pele. É só isso que eu queria falar. Que Deus abençoe vocês. Obrigada. Obrigada, Michele. Bom, gente, nós estamos chegando aqui ao final. Eu quero saber se mais alguém gostaria de fazer alguma consideração antes da gente encerrar a audiência. Pegar minha colinha aqui. Nós fizemos alguns, produzimos alguns requerimentos. Eu vou fazer a leitura dos requerimentos aqui, mas nós não faremos a aprovação nesse momento por falta de quórum de deputadas para aprovação. Mas tiramos alguns requerimentos, outros serão elaborados para a próxima reunião da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher. Primeiro requerimento, a deputada que subscreve requer que seja encaminhada à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais pedido de providências para ofertar, por meio da Escola do Legislativo, cursos de formação em práticas e ações antirracistas e antidiscriminatórias para os seus servidores públicos. Outro requerimento requer seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais pedido de providência para ofertar, por meio da Escola Judicial, desembargador Edésio Fernandes, cursos de formação em práticas e ações antirracistas e antidiscriminatórias para os seus servidores públicos. Terceiro requerimento, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social pedido de providências para coordenar e ofertar, por meio da Escola de Formação de Direitos Humanos, cursos de formação em práticas e ações antirracistas e antidiscriminatórias para os servidores públicos, de forma a qualificar o atendimento nos serviços públicos no âmbito dos órgãos da administração pública direta e indireta do Estado. Já aproveito aqui para agradecer à Anice, né, essas recomendações que foram apresentadas. Solicitamos também, através de requerimento, seja realizada audiência pública para debater sobre a saúde e o adoecimento da população negra, em especial das mulheres negras. Né, assunto apresentado aqui por Nice, pela Denise e por outras companheiras, pela Michele. Deputada também requer seja realizada visita técnica ao Centro de Vivência Agroecológica, CEVAI, no bairro Granja de Freitas, no município de Belo Horizonte, para conhecer a instituição, seu trabalho realizado em prol da agroecologia e da sustentabilidade, em especial na perspectiva das mulheres. Encaminhamento aqui conduzido pela companheira Yara. Bom, gente, outros requerimentos podem ser elaborados ainda. Quem mais quiser sugerir, estamos aqui à disposição. Eu quero agradecer imensamente a participação de todas, de todos que estiveram conosco aqui presencialmente, através dos canais de comunicação.
a Julie, representando o Estado, a Bernadette, querida nossa representante aqui dos servidores da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, Valdinalva, presidente do Conselho Estadual de Promoção da Igualdade Racial, Digian, linda, representando aqui o município de Chapada do Norte, Rita, Lúcia Rita Guimarães, secretária da Associação do Bairro Vera Cruz, Eliângela Lopes, Eli Lopes, cuidadora de idosos, obrigada pela presença, Edna Cordeiro, presidente da Federação das Comunidades Quilombolas, está aqui conosco virtualmente, acompanhou toda a nossa reunião também, Yara Lopes, liderança comunitária, amiga, companheira de muitas e muitas e muitas lutas, né, Yara? Alexandra, essa mulher fantástica, que não sabia falar. Denise, Maria Pereira, da Unegro, também presidente da Associação Habitacional do Barreiro. Andresa Martins, também de João Molevade. Cleonice Amorim de Paula, querida Nice. O Marquinho, né, Marco Aurélio. Também agradecer, gente, a Márcia Sacramento, que acabou não conseguindo conectar, deixou um áudio aqui para a gente. Nós vamos depois passar a transcrição dele para constar também, junto com as nossas notas aqui, balanços da nossa audiência. Eu quero agradecer muito, muito, muito cada uma que trouxe o seu relato e que, através da sua vida, certamente modificou a vida de muitas outras pessoas que estão nos assistindo, mulheres, homens, brancos, pardos, negros, indígenas. Eu me vi em muitas das histórias que aqui foram contadas, nas histórias de bravura, de resistência, mas também de preconceito. Muitas vezes eu ouço a pergunta se os filhos são meus. Eu tenho 3. No ano de 2019, nos elevadores aqui da Assembleia, me perguntaram se o bebê era meu. Alguém estava comigo, alguma das meninas, eu já nem me lembro mais o que, que eu respondi. Uma vez, num passeio desses, que a gente passa muito tempo para juntar dinheiro para ir para o Nordeste, aqueles passeiozinhos de barco, né? Aquelas águas lindas lá de Maceió, eu voltando com o João, meu primeiro filho, do colo, assim, tremendo de frio, né, e correndo para poder embrulhar. Ele era bebezinho, tadinho, 6 meses, a mãe, né, levando ele para a água. Eu correndo, assim, pegando a toalha. Aí veio uma senhora muito elegante, com um maiô muito caro, e me falou assim: a mãe dessa criança é doida de deixá-la com você. E eu olhei para ela e falei assim: não, mas ela pode ficar, porque sou eu. São coisas, gente, que, ao escutar, né, todas vocês, a gente vai revivendo, rememorando, se ressignificando e se encorajando. Eu comecei a trabalhar aos 13 anos de idade. Naquele momento, precisava e gostaria muito de ajudar meu pai, que era a única pessoa que trabalhava na casa. Minha mãe é manicure, né, Nice, Rita. E nós somos 4 filhos. E eu comecei a trabalhar aos 13 anos e com uma professora. E essa professora, ela era muito enérgica. E eu era, como já falei com vocês aí, né, bem franzininha, bem pequenininha. E essa professora, não sei porquê, mas ela me dizia uma frase que eu não gostava de ouvir. Mas eu ouvi muitas vezes. Ela, ao me corrigir ou ao me orientar para alguma ação, ela falava assim comigo: menina, cresça e apareça. Eu escutava aquilo, me doía profundamente. Falei: vamos lá. E sempre, recorrentemente, ela trazia a mensagem: cresça e apareça. E eu nunca me esqueci disso. Eu tinha 13 anos quando eu escutava isso. E vivi toda a minha trajetória, hoje eu tenho 41 anos de idade, tentando crescer e aparecer. Não foi possível criar estatura, né? Tenho 1,51 m de altura. Mas, no começo deste ano, eu vim trazer as minhas crianças aqui na praça. A gente estava nesse momento ainda de restrição,
mas eu resolvi dar um passeio com eles aqui na Praça da Assembleia. E eis que eu me encontro a minha professora. E, ao olhar para ela, eu pensei em quê? Na frase: cresça e apareça. E cheguei para ela e falei, conversei, apresentei meus filhos, ela estava com a neta e tal, e tudo, e ela me olhou, e eu falei com ela: professora, cresci, eu não cresci, não, mas agora eu trabalho ali, ó, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. E não é sem dor que eu compartilho com vocês isso, porque, no fundo, eu não tinha cor para aparecer, né? No fundo, eu vinha de uma realidade onde, provavelmente, jamais, talvez, a gente estivesse aqui. A gente, todas nós. Porque, como a Ale disse, uma puxa a outra. E nós estamos aqui fazendo exatamente esse movimento. Para a gente poder encerrar, eu vou deixar uma lembrancinha aqui com vocês. Muitas de vocês devem conhecer essa bonequinha, eu vou pôr na mão para a imagem ficar bacana. É uma Abayomi. Essa daqui foi produzida por uma artesã, chama Andréia de Araújo. Nós a conhecemos numa feira de artesanato que teve aqui na Assembleia. E eu vou compartilhar com vocês essa boneca, porque ela é muito significativa, especialmente na data de hoje, né? Nós estamos aqui comemorando, celebrando, refletindo sobre o Dia da Consciência Negra. A Abayomi teve origem nos navios negreiros, quando as mulheres rasgavam parte de suas vestes e construíam pequenas bonecas com amarrações e nós, que, além de acalentar as crianças durante as terríveis viagens, servia como um amuleto de sorte. O termo Abayomi vem do iorubá e significa encontro precioso ou aquele que traz felicidade. E assim a gente encerra a nossa audiência de hoje. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos e de todas as convidadas, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Como um encontro precioso e que vai nos trazer muita felicidade. Eu tenho uma para cada um de nós aqui. Aplausos.